Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Primeiro dia. Origem e estabelecimento da devoção ao Sagrado Coração de Jesus. A devoção ao Sagrado Coração de Jesus é tão antiga como a Igreja, pois começou na cruz, onde este divino coração, traspassado pelo ferro da lança, desde então abriu para os fiéis um asilo inviolável. Quem poderá duvidar que os primeiros cristãos, os mártires, beijando com aquela fé, com aquele amor que os fazia triunfar dos suplícios e até da morte, as chagas de Jesus crucificado, aplicando os lábios ao lado ferido do Redentor, meditando sua paixão, não se lembrassem ao mesmo tempo de seu coração, transbordando de amor, e cujas chamas parece que se escapam pela ferida. Assim é que os maiores santos de todos os séculos, tais como, por exemplo, Santo Agostinho, São Bernardo, São Boaventura, Santa Gertrudes, Santa Matilde, Santa Catarina de Sena, penetraram o segredo desta devoção muito antes que ela fosse revelada de modo especial. Estava, todavia, reservado ao século XVII ver tributado o culto público ao Sagrado Coração de Jesus, e a França dar-lhe nascimento. A pessoa de quem se serviu Deus para manifestar os desígnios de sua misericórdia no estabelecimento desta devoção foi uma simples religiosa da Visitação, de Paray-le-Monial, de nome Margarida Maria. Nosso Senhor Jesus Cristo, que já tinha favorecido com preciosos dons, aparecendo-lhe um dia, disse-lhe: "Meu divino coração está tão abrasado em amor pelos homens, que não podendo mais conterem-se as chamas de sua ardente caridade, lhe é necessário que as derrame por qualquer meio, e se lhes manifeste, a fim de enriquecê-los com os tesouros que em si encerrera, tesouros cujo valor são graças de salvação e de santificação, para tirá-los do abismo da perdição." Pouco tempo depois, os desígnios do Divino Salvador foram manifestados a Santa Margarida Maria de um modo ainda mais claro. Diz ela: "Estando diante do Santíssimo Sacramento em um dia de sua oitava, recebi de meu Deus graças inefáveis. Sentindo-me inflamada em desejos de retribuir-lhe amor com amor, disse-me ele: 'Tu só poderás provar-me mais amor, fazendo o que tantas vezes te he pedido.'" E, mostrando-me seu divino coração, disse-me: "Eis aqui o coração que a tal ponto amou os homens, que nada poupou, até esgotar-se e consumir-se, para testemunhar-lhes seu amor, e entretanto só recebo da maior parte deles ingratidões, pelas irreverências, sacrilégios, desprezo e tibieza com que me tratam no meu sacramento de amor. O que me é ainda mais sensível, é serem corações que me foram consagrados, os que assim me tratam. Por isso te peço que se dedique a primeira sexta-feira depois da oitava do Santíssimo Sacramento a uma festa particular com o fim de venerar o meu coração, fazendo-lhe ato de reparação, comungando-se nesse dia em desagravo pelas indignidades recebidas durante o tempo em que esteve exposto sobre os altares. Prometo que meu coração dilatar-se-á para difundir com abundância os influxos de seu divino amor sobre todos quantos lhe tributarem essa homenagem, e fizerem com que outros lhe atributem." A humilde religiosa respondeu: "Mas, Senhor, a quem vos dirigis? Até um pobre pecadora, cuja indignidade seria até capaz de impedir a realização do vosso desígnio. Há tantas almas generosas que o podem executar." Respondeu-lhe nosso Senhor: "Ignoras porventura, que me sirvo do que é fraco para confundir os fortes, e que é ordinariamente nos pequenos e pobres em espírito que manifesto o meu poder com mais esplendor, a fim de que nada atribuam a si próprios." Tornou a irmã: "Dai-me, pois, meios para executar o que me ordenais."
Jesus então acrescentou: dirige-te a meu servo, Padre La Colombiere, e diz-lhe da minha parte que faça tudo o que estiver a seu alcance para estabelecer esta devoção e dar este prazer ao meu coração. Ele não desanime com as dificuldades que encontrar, e que por certo não lhe faltarão. Lembre-se antes que é todo-poderoso quem, disse desconfiado, em mim confia inteiramente. O padre de La Colombiere, que havia experimentado com grande desvelo a santidade desta religiosa e conhecida por sinais sensíveis à verdade de suas comunicações com Deus, julgou dever contribuir para o estabelecimento de tão santa devoção, que nada tinha que a fizesse suspeita. Começou por si, e quis ser o primeiro discípulo do coração de Jesus e o primeiro adorador, segundo as regras prescritas à irmã Margarida Maria. Consagrou-se, pois, a este sagrado coração, e ao amor que lhe é devido dedicou a sexta-feira escolhida, 21 de junho de 1675, dia em que pôde considerar como da primeira conquista do coração de Jesus. Desde então, censurada e combatida, esta devoção, como todas as obras do Senhor, estabeleceu-se afinal no mundo inteiro com prodigioso êxito, principalmente depois que foi solenemente aprovada pelos sumos pontífices. Assim se justificou a confiança com que Santa Margarida Maria dizia: mesmo que eu visse o mundo em peso desencadeado contra esta devoção, jamais perderia a esperança de vê-la fundada, visto que da própria boca de meu Salvador recebi esta certeza. Prática de devoção. Exortar todas as pessoas sobre quem temos influência a celebrar a festa do Sagrado Coração de Jesus, na sexta-feira depois da oitava do Santíssimo Sacramento. Observação: uma semana depois da festa de Corpus Christi. Oração jaculatória. Atraí-me, ó Sagrado Coração de Jesus, após vós correremos, ao aroma de vossos perfumes. Trai-me post-ti, corremos em odor em unguento untuarum. Cântico dos Cânticos, 1,3. Repetimos três vezes: Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Segundo dia, abundâncias de graças aos que abraçarem esta devoção. O melhor meio para começar bem este mês, e para exortar-nos a celebrá-lo com fervor, é lembrarmos-nos das magníficas promessas que nosso Senhor Jesus Cristo fez a todos os que abraçarem a devoção ao seu Sagrado Coração, explicando-se muito claramente a Santa Margarida Maria: quero ensinar-te que não te deves apropriar dessas graças, que também são para outros. Quero servir-me de teu coração como de um canal, a fim de derramá-las nas almas. Deu-lhe depois a entender que por último esforço de seu amor aos homens é que resolvera descobrir-lhes os tesouros de seu coração, inspirando-lhes esta devoção, própria para fazer nascer o amor divino nos corações mais insensíveis, e dele abrasar os menos fervorosos. Publicai por toda parte, inspirai,
Recomendai esta devoção às pessoas do mundo, como um meio seguro e fácil para de mim obter sincero amor a Deus, às pessoas eclesiásticas e religiosas, como um meio eficaz para atingir a perfeição de seu estado, a todos os fiéis, em suma, como uma das devoções mais sólidas e mais aptas para alcançar vitória das mais fortes paixões, restabelecer a paz e união das famílias mais divididas, corrigir-se das imperfeições mais inveteradas, obter ardente e eterno amor a Deus, chegar, finalmente, em pouco tempo, e de modo fácil, à mais sublime perfeição. O que há de mais capaz de nos induzir a abraçar esta devoção do que tais promessas emanadas dos próprios lábios de Jesus Cristo? Prover a Deus. Diz também Santa Margarida Maria em uma de suas cartas. Pudesse eu publicar tudo quanto sei acerca desta devoção, e patentear ao mundo inteiro os tesouros de graças que Jesus Cristo encerra em seu adorável àqueles que a praticarem. Nosso Senhor pretende por este meio restituir a vida a muitos, tirando-os do caminho da perdição, e arruinar o império de Satanás nas almas, a fim de fundar o de seu amor, que não deixará perecer uma só pessoa das que lhe forem consagradas. Sim, com certeza digo, se soubesse quão agradável é esta devoção a Jesus Cristo, não haveria por certo um só cristão, por menos amor que lhe tivesse, que não a adotasse. Fazei que as pessoas religiosas abracem-na, porquanto dela tantos socorros tirarão que não será mister outro meio para restaurar o primeiro fervor, e a mais exata regularidade nas comunidades menos observantes, e elevar o auge da perfeição aos que viviam na mais exata regularidade. Meu divino Salvador revelou-me que aqueles que trabalham na salvação das almas, se se compenetrarem de sincero zelo por seu divino coração, possuirão o dom de tocar os corações mais duros, e trabalharão com maravilhoso resultado. Este divino coração, diz uma grande alma do século XIX, que se desvela em interceder por nós junto de seu Pai, em sugerir-nos santos desejos, e que nos acude quando estamos prestes a sucumbir. Sem que o pensemos, por assim dizer, Ele arranca de nosso coração os obstáculos que se opõem à glória de seu Pai, ajuda-nos a superar as dificuldades que, ainda há pouco, nos espantavam. Este adorável coração que nos livra dos atrativos deste mundo, cujas mentiras e falsos princípios nos descobre. O Filho de Deus, diz Santa Matilde, apareceu-me um dia, trazendo nas mãos seu próprio coração, mais brilhante que o sol e dardejando raios de luz para todos os lados. Foi então que o Dulcíssimo Salvador revelou-me que desse divino coração saem todas as graças que Deus incessantemente derrama sobre todos os homens. Prática de devoção. Não passar uma só semana deste mês sem falar sobre o coração de Jesus, e sem divulgar os imensos tesouros de graças que prometeu aos que o honrassem com especial culto. Oração jaculatória. Dai-me só vosso coração, e serei bastante rico. Amor em tui solum, et divis sum satis. Santo Inácio. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus.
terceiro dia. Principal efeito da devoção ao Sagrado Coração de Jesus, o amor divino. Toda a lei de nosso Senhor Jesus Cristo encerra sem uma só palavra de Liges. Amarás, ó doce lei. Lei admirável, digna do Deus que a promulgou, e única digna do homem a quem foi intimada. Aquele que formou o coração humano bem sabe que os únicos laços capazes de prendê-lo são os do amor. Outras obrigações impôs Deus à sua criatura, todas porém se resumem nesta: amarás. Este é o preceito de Jesus Cristo por excelência. Hoc est proceptum meum, ut diligatis. Evangelho segundo São João, 25,2. O meu maior preceito, a única ordem que vos dou, é que me ameis, e vos ameis mutuamente como vos amei. Este é o preceito por cujo cumprimento conhecerão todos que sois meus discípulos. Aquele que me ama, cumpre a lei. Epístola aos Romanos, 13,8. Ó Jesus, o que vos daremos nós, por nos terdes ordenado que vos amemos, por nos haverdes tão frequente e solenemente assegurado que nos amais? Se todos os nossos deveres, trabalhos, combates, triunfos, se reduzem à aquisição deste único bem, o amor de Deus, é por certo extremamente grato ter à nossa disposição um meio fácil e infalível para consegui-lo. Este meio, ao alcance de todos, é a devoção ao Sagrado Coração, e quem nos prometeu tão precioso resultado foi o próprio Jesus Cristo, como acima vimos. Diz-lhe a Santa Margarida Maria, prometo-lhe que meu coração dilatar-se-á para difundir com abundância os influxos de seu divino amor sobre aqueles que lhe tributam esta homenagem. E em outro lugar, esta devoção fará nascer o amor nos corações mais empedernidos e abrasará os menos fervorosos. Apesar de seus inimigos, Deus reinará, escrevia Santa Margarida, e tornar-se-á Senhor e possuidor de nossos corações, porque este é o fim principal desta devoção, converter as almas a seu amor. Facilmente se compreende que seja este o efeito da devoção ao Sagrado Coração, pois nela tudo respira amor, seu objeto é o coração de Jesus Cristo abrasado de amor, seu fim, reparar as injúrias feitas ao amor, sua prática, exercícios de amor. Ela provoca a atenta consideração de tudo quanto pode inflamar este amor, a lembrança e o reconhecimento do amor, e dos benefícios de nosso Senhor, principalmente no sacramento da Eucaristia. O que não faria Jesus por quem fielmente o tivesse acompanhado durante sua dolorosa paixão, quando todos os abandonavam? O que não fez por São João, o único que o seguiu fielmente até o seu último suspiro? De alguma forma fez dele seu retrato, legando-lhe sua divina mãe para ser-lhe mãe, sua cruz, para a lembrança, seu coração, para lugar de repouso. Jesus Cristo reserva também estes dons preciosíssimos de sua liberalidade, para aqueles que, enternecidos pelo desamparo e solidão de seus templos, pelos ultrajes, desprezo e tibieza dos cristãos para com o sacramento de seu amor, forem visitá-lo frequentes vezes, receberem-no no coração, e cada dia repararem pela sua assiduidade, fervor e humildade, tantas e tamanhas indignidades. Nosso Senhor não se deixará vencer em generosidade, o amor será a recompensa do amor. Lê-se na vida de Santa Gertrudes que, sendo um dia favorecida com a aparição de São João Evangelista, perguntou-lhe por que motivo, tendo-lhe descansado sobre o coração de Jesus durante a ceia, nada havia escrito para a instrução nossa sobre os movimentos do divino coração, e que o santo responder estas palavras memoráveis. Eu estava encarregado de escrever para a igreja ainda no berço, a palavra do Verbo encarnado, Deus, porém,
reservou a suavidade dos sentimentos do divino coração para manifestá-la nos últimos tempos, na velhice do mundo, a fim de reacender a caridade que arrefecer-se-á consideravelmente. Já chegamos a esses tempos de que falou o discípulo amado à santa. O fogo da caridade está extinto em quase todos os corações, mas por que perderemos a confiança? A devoção ao Sagrado Coração, que se propaga por toda a parte, vai avivá-lo. Prática de devoção. Meditar na paixão e nas dores do Sagrado Coração de Jesus, durante o Santo Sacrifício da Missa. Oração jaculatória. Quem nos separará de vosso amor, ó Coração de Jesus? Quis nos separabit a charitate gesti. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Quarto dia, objeto e fim da devoção ao Coração de Jesus. Diferença e semelhança entre esta devoção e a do Santíssimo Sacramento. A devoção ao Coração de Jesus é um exercício de religião que tem por objeto o adorável Coração de Jesus Cristo, abrasado de amor pelos homens, e ultrajado pela ingratidão deles. Galifete. É fácil ver que a devoção ao Sagrado Coração de Jesus não consiste só em amar e honrar com singular culto esse coração de carne semelhante ao nosso, que faz parte do corpo de Jesus. O objeto e principal motivo desta devoção é, como já dissemos, o amor imenso de Jesus Cristo aos homens, e como nos exercícios de devoção, até nos mais espirituais, temos necessidade de objetos sensíveis que nos renovem a lembrança e facilitem a prática deles. Jesus em pessoa ofereceu o seu coração como objeto mais capaz de nos relembrar aquele amor que o levou a imolar-se por nós e a ficar conosco, até a consumação dos séculos, na adorável Eucaristia. Sendo, com efeito, o coração do homem de certo modo a fonte e o foco do amor, com razão se lhe atribuem os mais ternos sentimentos da alma. Jesus Cristo tem um corpo. Ora, se seu corpo e sangue precioso merecem todas as nossas adorações, quem deixará de concordar que seu Sagrado Coração exige ainda mais particularmente nossas homenagens? O fim que nos propomos no culto ao Sagrado Coração é: primeiro, reconhecer e honrar o quanto pudermos, com frequentes atos de adoração, pela retribuição do amor, pela gratidão e dedicação sem limites, o amor infinito do coração de Jesus aos homens, principalmente na adorável Eucaristia, onde tão pouco conhecido e amado ele é. Até daqueles que mais o deviam pregar. Segundo, desagravar por todos os meios ao nosso alcance as indignidades e ultrajes a que expôs seu amor, durante o curso de sua vida mortal, e ainda hoje, todos os dias, no Santíssimo Sacramento. O coração de Jesus incendiado de amor por nós, é pois, o objeto desta devoção,
o desagravo do desprezo em que é tido este amor, principalmente na divina Eucaristia. Eis o fim, amor ardentíssimo ao Salvador. Graças sem números, serão o fruto e recompensa dela. A devoção ao Sagrado Coração de Jesus difere da que devemos ao seu corpo na Eucaristia. Uma tem por objeto o Coração de Jesus, sem especial relação ao seu corpo. A outra tem por fim o corpo inteiro de Jesus Cristo debaixo das espécies sacramentais. Na devoção ao Santíssimo Sacramento, o motivo é venerar a carne sagrada de Jesus, unida ao Verbo, e por tal união verdadeiramente digna da maior adoração dos anjos e dos homens. Na devoção ao Sagrado Coração, o motivo essencial é honrar seu coração, unido à divindade, principalmente reconhecer o amor que o inflama pelos homens, e desagravá-lo de tudo o que da parte dele sofria e ainda sofre todos os dias no seu sacramento de amor. A devoção ao Coração de Jesus e do Santíssimo Sacramento, se bem que diferentes no objeto, são, como se vê, intimamente ligadas. A primeira, longe de destruir a segunda ou de diminuí-la compartilhando nossas homenagens, a embeleza e aperfeiçoa. Que imenso tesouro é o Coração de Jesus no Santíssimo Sacramento! E por que não o aproveitamos? Aparecendo o Senhor a Santa Matilde, ordenou-lhe que amasse ardentemente e adorasse quanto possível lhe fosse o seu coração no Santíssimo Sacramento, pois ele o dera como penhor de seu amor, e para lugar de refúgio durante a vida, e na hora da morte. Desde então, a Santa sentira-se penetrada de extraordinária devoção ao Sagrado Coração e tantas graças dele recebera que costumava dizer: se me fosse preciso escrever todas as graças que tenho obtido do amabilíssimo Coração de Jesus, eu faria um livro mais volumoso do que breviário. Prática de devoção. Em todas as comunhões e visitas ao Santíssimo Sacramento, propor-se a louvar o Sagrado Coração de Jesus e fazer-lhe reparação pelos indiferentes e opositores dessa devoção dulcíssima. Oração jaculatória. O pardal achou casa para si, a andorinha ninho para os seus filhotinhos. Vosso coração, ó Jesus, será o meu refúgio. Passer in venite sibi domum, et turturni dum sibi, ubi ponat pulus suus, cortum, domine, rex meus et Deus meus. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Quinto dia. Nobreza e excelência do Coração de Jesus. Muitas prerrogativas tem o Sagrado Coração de Jesus, que nos dão a conhecer sua excelência e nobreza. O Sagrado Coração de Jesus é animado pela mais bela alma que Deus já tirou dos seus tesouros. Desde o primeiro momento de sua santa aliança, ela comunicou-lhe todas as riquezas da graça e da glória, e deu-lhe movimentos tão generosos, inclinações tão nobres, qualidades tão reais, que em nenhum outro coração nada há de igual. Nenhum existe que nos tenha amado tanto,
tenha sentido nossas misérias com tanta ternura, haja concebido desígnios tão grandes e tão vantajosos para nós, e tanto se tenha regozijado com o nosso bem. Jacques Nouet. Mesmo quando se vos fechassem os corações de todos os homens, não vos perturbeis, porque o coração de Jesus vos estará sempre aberto, e ser-nos-á sempre fiel. Jean Lilandes Bergois. Sim, meu bom Jesus, ainda que os inimigos de minha alma armassem suas legiões contra mim, estando oculto o meu coração no vosso, nada poderia temer, ainda que se travasse combate. Minha confiança em vosso coração far-me-ia sair vitorioso, ainda que eu estivesse com o pé no inferno, esperaria em vosso coração. O coração de Jesus é santo da santidade do próprio Deus, por isso todos os seus movimentos, suspiros, afeições, pedidos, orações, desejos, segundo a dignidade da pessoa que os opera, tornam-se de preço e valor infinitos. É justo que seja honrado com especial culto, pois assim honramos sua divina pessoa. No coração de Jesus se fundaram todos os planos de nossa salvação e pelo amor que obraza foram executados. A este dulcíssimo coração devo, bem posso dizer, todas as obrigações particulares, quantas devo a cada parte de seu corpo, que trabalhou por minha salvação. Era o coração de Jesus que chorava pelos seus olhos o sepulcro de Lázaro, e sobre a cidade de Jerusalém, tristes figuras do mísero estado em que estava o mundo antes de sua paixão, e ao qual ficará reduzido na consumação dos séculos. Era ele quem publicava por sua boca as verdades evangélicas e nos ensinava o caminho do céu. Era ele quem curava os enfermos e ressuscitava os mortos com o contato de suas mãos. Era ele quem conduzia os passos, ordenava as viagens deste bom pastor em busca da ovelha desgarrada. Foi ele quem fez correr aquele suor de sangue de todos os poros de seu corpo no Jardim das Oliveiras, quem empalideceu e tremeu de todos os membros, quem clamou na cruz com voz tão poderosa que abalou a terra, penetrou os céus onde foi atendido por causa da reverência que lhe é devida. Et exauditus est pro sua reverentia. Epístola aos Hebreus 7. Jacques Nouet. Que culto, que amor não devemos, pois, a este coração, de onde nos vieram todos os bens. Ah, se se apresentasse à vossa veneração o coração de um Agostinho, de um Francisco de Sales, de um Luiz Gonzaga, de uma Teresa, quais não seriam nossos transportes de fé e fervor? Eis aqui o coração de Jesus, que cede a todos esses, ele realmente presente no sacramento de seu amor, só palpitou e ainda só palpita pela nossa felicidade. Ficarmos frios e insensíveis. Não, Senhor, não. Eu creio, adoro e amo, aumentai-me, porém, a fé e o amor. Santa Clara não deixava passar um só dia sem saudar o coração de Jesus, com extraordinário cuidado e diligência, e Deus, para recompensar o fervor de sua humilde serva, nunca deixou de acumular-lhe a alma das mais puras delícias, enquanto ela se empregava neste santo exercício. Prática de devoção. Imitai Santa Clara, e não deixeis passar um só dia sem honrar o Sagrado Coração de Jesus. Oração jaculatória. Dormirei e descansarei em paz em vosso coração, ó Jesus. In pacem et ipsum dormiam, et arriquescam. Salmo 5,9. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria,
rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Sexto dia. Nobreza e excelência do Coração de Jesus. O Coração de Jesus é o Rei dos Corações, pela sua grandeza, poder e mérito. É o maior de todos os corações, porque os encerra todos em si. É o mais poderoso, porque deles pode dispor a sua vontade. Conhece todos os segredos, todas as molas de todos eles, e pode dar-lhe o impulso que lhe aprouver. É o mais digno de mandar, porque é o mais obsequioso, amável e amoroso, visto como quis ser ferido por amor, para sarar todos os corações, e preparar-lhes um banho de seu próprio sangue. Sua chaga é sua coroa, mais legítimo não pode ser o direito que sobre nós ele tem. Não lhe podemos recusar obediência sem injustiça, pois tudo lhe devemos, nem sem loucura, pois que nada nos ordena que não seja para nosso bem, sendo seu único fim, nos convites instantes que nos dirige para nos consagrarmos a ele, tornar-nos tão felizes como santos. Honremos, por conseguinte, este Sagrado Coração, já que tanta nobreza e excelência tem, rendamos-lhe nossas adorações, pois é o coração de um Deus, sigamos todos os seus impulsos, visto ser ele regra infalível e origem de todo o bem que no mundo se opera, submetamos-lhe nossa vontade, pois que é o Rei dos Corações. Considerêmo-lo como selo real de divino e o imprimamos no nosso, a fim de copiar-lhe os traços. Ponde-me como um selo sobre vosso coração, diz Jesus. Isto é, segundo a explicação de Santo Anselmo, deixai-me governar vosso coração e pensamentos a fim de que seja o diretor de todos os atos de vossa vida. Cumpre-nos pôr Jesus Cristo como um sinete em nossa fronte, em nosso coração e em nossos braços, diz Santo Ambrósio, em nossa fronte, para fazermos profissão pública de nossa fé, em nosso coração, para nele fazermos remar o seu divino amor, em nossos braços, para trabalharmos incessantemente no aumento de sua glória, pela prática das boas obras. Façamos, pois, resplandecer a imagem de sua grandeza em nossas palavras, afeições e obras e, se possível for, esforcemo-nos por exprimir em nós suas virtudes, pois é ele o cunho da santidade incriada que o Pai Eterno gravou com a ponta dos cravos, dos espinhos e da lança, para marcar nossas almas com o selo da sua humildade, doçura, paciência, amor e outras perfeições suas. Alma devota, apenas sentires que a ambição do século com fascinador atrativo lisonjeia-te o coração, ou que o mundo com vão esplendor ofusca-te os olhos, levanta o espírito para o céu, e, seguindo o conselho de São Jerônimo, escuta estas palavras do esposo, põe-me como um sinete sobre teu coração e sobre teus braços. Se este é o desejo de Jesus Cristo, peçamos-lhe que converta nossos corações e os de todos os homens para o seu, torne-os dóceis ao instante convite que nos faz de nos ligarmos a seu coração divino, dizendo-nos, ó vós todos que viveis sequiosos em meio dos falaciosos prazeres do século, vindo ao meu coração, foco das verdadeiras alegrias, fonte de águas vivas, míseros indigentes dos dons da graça, aproximai-vos, bebei e saciai-vos, vinde, auriça em dinheiro, para que vos cansais na procura de bens temporais que não podem contentar vosso insaciável coração. Das verdadeiras riquezas, meu coração é a fonte. Quanto mais aurirdes, mais satisfeito ficará ele.
prática de devoção. Oferecei todos os dias a Deus vossas orações pelo coração de Jesus. Este é o meio de fazê-las tão meritórias como eficazes. Oração jaculatória. Coração de Jesus, vítima de amor, sede propício a este pobre pecador. O cor, amoris victima. Propitius est mi peccatori. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Sétimo dia. Nobreza e excelência do Coração de Jesus. É o Coração de Jesus o altar em que se ofereceu o sacrifício mais agradável ao Criador. É sobre este altar que devemos depositar todos os nossos votos e oferecer nossos corações, para que o Senhor benignamente os escute e acolha. Toda a honra que as criaturas até agora lhe têm tributado, todos os seus louvores, sacrifícios, adorações e amor, são efeitos que dele emanam, os quais em nada se podem comparar com a honra que ele sozinho rende à soberana grandeza, pois é só ele quem a ama e reverencia à altura de seu mérito divino. O que de mais agradável podemos fazer a Deus é oferecer-lhe o coração de seu Filho. O meio mais eficaz de obter feliz êxito de nossos pedidos é dirigi-las a ele pelo coração de Jesus, dizendo-lhe no mesmo espírito do profeta real: Senhor, baixai vossos olhos sobre mim em vossa misericórdia, porém, como nada achareis que não mereça punição, levantai-os para o rosto e coração do vosso amado Filho. Não me olheis, por assim dizer, senão através daquelas chagas que vos pedem perdão, e para obtê-los são onipotentes. Lembrai-vos do amor imenso de vosso coração a esta mísera criatura, e não condeneis a obra-prima de vossa misericórdia, o fruto de vossos trabalhos. Santa Gertrude soube um dia que todas as religiosas de sua comunidade, que estavam diante do Santíssimo Sacramento, recebiam a graça divina. Estas, parecia que tiravam os sagrados influxos do coração de Jesus, aquelas, das mãos, aquelas outras, dos pés, traspassados pelos cravos. Com a diferença, porém, de que quanto mais longe do coração auriam, mais custo tinham em alcançar o êxito de seus desejos. Ao passo que aquelas que auriam diretamente no coração de Jesus, mais pronta e facilmente conseguiam o que almejavam. Foi no coração de Jesus que a Igreja nasceu. Devem, portanto, os fiéis amá-lo como seu, e nunca sair dele. Estando Jesus adormecido com o sono da morte, a Igreja foi tirada de seu coração. Quis ele que fosse este aberto, para dar à sua Igreja motivo de glorificar-se de haver saído do lado de seu Salvador. Bem-aventurada a alma que, prestes a entrar na eternidade, puder dizer com um dos mais ardentes apóstolos da devoção ao Sagrado Coração: pensando no amor do coração de Jesus para comigo, muitas vezes refleti: o coração de Jesus me é berço e morada durante a vida. Oxalá seja-me também sepultura na morte.
Ele me fez penetrar o sentido destas três palavras: berço, morada, sepultura. O coração de Jesus é o coração da igreja, o qual vela enquanto esta dorme. Ego dormiu et cor meum vigilat. Cântico dos Cânticos, 5,2. Diz a Escritura Sagrada que os primeiros cristãos só tinham uma alma e um coração, não se admira. Pois era o coração de Jesus que neles vivia e que a todos inspirava o amor das coisas celestes. Jacques Nouet. Não poderá esse venturoso tempo, esse concerto geral para o bem, reaparecer entre aqueles que a mesma devoção vai reunir no coração de Jesus. Empreguemos ao menos nesta diligência todas as nossas forças, dando-nos mesmo exemplo de completa dedicação ao coração de Jesus. Esmeremos-nos por obter pelas nossas orações e boas obras, unidas às do Divino Coração, que o resto dos verdadeiros cristãos formem também, como nos primeiros séculos da Igreja, um só coração para amar o coração de Jesus, uma só voz para louvá-lo e bendizê-lo, uma só alma, cujos movimentos reunidos sejam consagrados ao amor e à glória do coração de Jesus. Prática de devoção. Renovai todas as manhãs ao despertar as obrigações que assumistes no santo batismo. Podeis servir-vos da fórmula seguinte, ó coração de Jesus. De novo renuncio a Satanás, às suas pompas e obras, e de todo a vós me consagro para todos os instantes de minha vida. Oração jaculatória. Anátema seja quem não vos amar, ó coração de Jesus. Si que som amate dominum nostrum Jesum gestum, sit anatema. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Oitavo dia. Ternura do Coração de Jesus pelos homens. Há qualidades brilhantes e magníficos títulos. Jesus ali uma ternura pelos homens que toca o extremo. São minhas delícias estar com os filhos dos homens. Livro dos Provérbios, 8. Tão amável é a sua doçura, que chegou a encantar seus maiores inimigos. A seus pés conduzem uma mulher adúltera, ele se recusa a condená-la, envergonha os que a acusaram. Deixa-se aproximar pelos pecadores e com eles se confunde, consente que o chamem amigos dos pecadores, e de alguma forma o é, com efeito. Assenta-se à mesa dos publicanos. Quem vides a seus pés e neles encontra asilo. A Madalena, pecadora de profissão, e por um só ato de amor lhe perdoa uma vida inteira de desordens e escândalos. Ó Madalena, não fostes vós quem destes os primeiros passos para este bom mestre. Foi ele quem bateu e esperou a porta de vosso coração, antes de ver-vos coivada a seus pés, banhando-os com vossas lágrimas e enxugando-os com vossos cabelos.
muitos pecados vos foram perdoados, porque muito amastes. Mas, ainda muito mais porque fostes amada. Jesus estende seus desvelos até as criancinhas ainda incapazes de conhecê-lo, porém que sua doçura atrai. Deixai, deixai vir a mim esses meninos. Diz-lhes, e acarinha-os, abençoa-os e digna-se abraçá-los. Se seus pais chegassem a abandoná-los, ele tomaria cuidado deles, pois se a própria mãe esquecesse os filhinhos, não os esqueceria ele. Vede como recebe o pródigo que, prostrado a seus pés, confessa já não ser digno do nome de filho. Vede como corre-lhe ao encontro, como estreito nos braços, como banha com lágrimas e o restabelece, ao primeiro sinal de arrependimento, em todos os direitos à herança e à afeição paternas. Esse incomparável pastor passou derramando benefícios. Ah! O seu aprisco está cheio de enfermos, com as próprias mãos cura-lhes as chagas, unge-lhes as feridas com óleo e vinho, aos cegos restitui a vista, aos paralíticos o movimento. Se uma mãe chora o filho único, comove-se o coração de Jesus. Bem sabe que dores e lágrimas lhe custarão tantos filhos queridos, precipitados na morte horrenda do pecado. Moço, ordeno que te levantes. E o restituiu à sua mãe. Vede-o sentado à borda do poço de Jacó, cansado do caminho que lhe foi preciso andar para lá chegar, espera a samaritana, segue ao seu coração e a conduz a buscar as águas da vida eterna ali, onde ela só procurava águas corruptíveis. Jesus desperta-lhe na alma a deliciosa sede que antes ela não conhecia, e revela a esta insigne pecadora o segredo de sua missão divina. Vede-o no sepulcro de Lázaro, a quem se digna chamar de amigo, chora. E os judeus admirados exclamam, vede como ele o amava. Et commodo amabateum. Mas, ainda não basta de suores, de fadigas, de vigílias. O Dulcíssimo Salvador disse, o bom pastor dá a vida pelas suas ovelhas. Dá-la por amor delas e por elas se deixará sacrificar. Reunindo seus apóstolos na última ceia, o que fez? Ó invenção amorosa deste adorável coração, superior a todas as suas obras. Os outros pastores alimentam-se das suas ovelhas. Jesus, porém, acha meio de dar sem alimento às suas. Prática de devoção. Em todas as vossas dúvidas, penas e aflições, dirigi-vos ao Sagrado Coração de Jesus, como um filho a seu pai, como um amigo a seu amigo, rogando-lhe que se digne ser vossa luz, vosso arrimo e consolação. Oração jaculatória. Dai-me, ó Jesus, dessa água, cuja fonte é o vosso coração, a fim de que eu não tenha mais sede. Domine, Damiani Aquam, ut non sitiam. Evangelho segundo São João, 4,15. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Thank you.
Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Nono dia. Ternura do Coração de Jesus pelos homens. Tanta atividade o fogo não tem para consumir o combustível, nem a pedra tanta velocidade para chegar ao centro, nem os rios mais impetuosos tanta rapidez para se unirem ao mar, quanto ardor tem o coração de Jesus para comunicar suas almas, quando se preparam, prevendo o obstáculo do pecado, que de alguma forma paralisa com violência os efeitos de seu divino amor. Nosso Senhor revelou a Santa Catarina de Gênova que por causa do seu grande amor aos homens nunca contra eles se irrita a ponto de deixar de amá-los totalmente. Revelou-lhe como está sempre pronto para penetrar e inflamar os humanos corações com os mais ardentes raios de seu amor. Eu ainda não existia, e já o coração de Jesus por mim suspirava e pela minha salvação, anelava dar-se a mim, e de mim cuidava. Tão amante do meu é este adorável coração que não hesita em bater-lhe a porta e pedir-lhe entrada. Sancte agitum et pulso. Apocalipse 3. Manifestando, um dia, nosso Senhor a Santa Gertrudes duas pulsações de seu divino coração, disse-lhe: em cada um destes movimentos opera-se a salvação dos homens. O primeiro é pelos pecadores, o segundo pelos justos. Pela primeira pulsação de meu coração falo incessantemente a meu eterno Pai, apazigo e inclino a misericórdia para com os pecadores, depois dirijo-me aos meus escolhidos, movendo-os a reparar pela caridade fraterna as faltas dos pecadores e a orar por eles, falo enfim aos próprios pecadores, chamando-os misericordiosamente à penitência, esperando sua conversão com ânsia inefável. Pela segunda pulsação dele, falo também a meu eterno Pai, e o solicito a congratular-me pelo sangue que tão utilmente derramei pela redenção dos justos, em cujos corações acho as minhas delícias de muitos modos. Em seguida, exorto toda a milícia celeste a louvar-me pela vida admirável de meus santos, a fim de que graças me dê pelos benefícios com que os cumulei e hei de cumular. Dirijo-me, afinal, aos justos mesmos, afagando-os de diferentes maneiras, e incentivando-os a crescerem dia após dia, hora após hora, no meu amor. Da mesma forma que as atividades da vista, do ouvido, ou de outro qualquer sentido, nunca suspendem as pulsações do coração humano, assim também jamais o governo do céu, da terra, do universo nem outra qualquer coisa do mundo, poderá suspender, neutralizar, ou moderar um só instante, até o fim dos séculos, estes dois impulsos do meu coração pelos homens. Ah, Senhor, bendicestes, onde estiver o vosso tesouro, estará vosso coração. Mister, pois, que sejamos vosso tesouro, já que vosso coração continuamente tão ocupado está com o nosso. Ó amor incompreensível de um Deus conhecido de tão pequeno número de almas! Por que não sois de todos? Por que não vos anunciam pelo mundo, pelo universo, aos sábios e aos ignorantes, aos justos e aos pecadores, aos que vos procuram e aos que de vós fogem, porque todos são por vós amados? Prática de devoção. Dirigi-vos aos santos anjos, sobretudo ao anjo custódio que vela ao vosso lado orando incessantemente convosco e por vós, suplicai-lhes que supram com seu ardente amor e união contínua com o coração de Jesus, a tibieza e insuficiência do vosso. Oração jaculatória. Como o servo que almeja as fontes de água viva, assim minha alma suspira por vosso amor, ó coração de Jesus. Quema de modum desiderat servus ad fontes aquarum, ita desiderat anima mea adi. Salmo
4,1. Repetimos 3 vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo dia. Riquezas do Coração de Jesus. Nosso Senhor me deu a conhecer, de Santa Margarida Maria, que o veemente desejo que nutre de ser perfeitamente amado pelos homens o determinou a dar-lhes seu coração e a fazê-lo nestes últimos tempos como derradeira fineza de seu amor, que assim lhes franqueou todos os seus tesouros de afeto, de graça e misericórdia, de santificação e resgate que em si encerra este dulcíssimo coração, a fim de que todos quantos quiserem tributar-lhe o amor e honra, que lhe for possível, sejam enriquecidos com profusão de tesouros, cuja fonte fecunda e inexaurível é seu divino coração. Eis meu coração, e tão elevado está de amor pelos homens, que, não podendo conterem-se as chamas da caridade, urge-lhe espalhá-las por qualquer meio. Quer se lhes manifestar para acumulá-los com estes preciosos tesouros que te revelei, e que encerram graças santificantes capazes de livrá-los da perdição. O Santíssimo Coração de Jesus, diz um grande servo de Deus, é a sede de todas as virtudes, a fonte das bênçãos, o retiro de todas as almas santas. Este adorável coração está sempre encendido de amor pelos homens, sempre aberto para entornar sobre eles toda a espécie de graças, sempre enternecido pelos seus males, sempre disposto a acolhê-los e a servir-lhes de asilo, de morada, de paraíso já nesta vida. Especificamente a vós, que gemeis sob peso de cruzes, tentações e misérias, o Sagrado Coração de Jesus vos convida, instiga, espera, deseja consolar-vos, e diz: vinde a mim vós todos que trabalhais e estáis carregados, que eu vos confortarei. É neste coração adorável, diz o cardeal São Pedro Damião, que acharemos todas as armas para nossa defesa, todos os remédios para curar de nossos males, os mais poderosos socorros contra os assaltos de nossos inimigos, as mais doces consolações para alívio de nossos padecimentos, as mais puras delícias para inundar de alegria nossa alma. Acaso estáis aflitos? Inimigos vos perseguem, vos perturba a recordação das culpas, está o vosso coração agitado com temores e paixões. Ah, vinde prostrar-vos ao pé dos altares, lançai-vos nos braços de Jesus Cristo, entrai dentro de seu coração, que é um verdadeiro asilo, o retiro das almas santas, o lugar da perfeita segurança, o tesouro do céu. De São Tomás, que em seu tempo pintavam junto do crucificado uma virgem que recebia em um cálice o sangue da chaga do lado, e outra que o derramava, uma trazia na cabeça uma vela coroa, a outra deixava cair a sua, uma tinha o semblante risonho e radiante de luz, a outra carregado e sombrio. A primeira representava a alma fiel, que pela meditação recebe do Divino Coração de Jesus a alegria, a luz e a coroa de glória. A outra representava a alma infiel que pelo pecado perde estes 3 incomparáveis bens, a luz da graça, a alegria da boa consciência e a coroa da glória. Ouvindo Santa Gertrudes, um dia, na missa, estas palavras, dar-te-ei a tua posteridade estas regiões. Nosso Senhor, designando-lhe seu coração,
fez-lhe compreender de que regiões sua liberalidade sem limites com as criaturas queria falar. Penetrando a santa este mistério de amor, exclameu, ó, venturosa e beatífica região, campo de delívias, tal afluência de bem-aventurança em serras, que o menos grão poderia saciar a sede de todos os escolhidos e superar quanto humano coração pudera imaginar de amável, deleitável e suave. Prática de devoção. Velai a fim de que tudo que se aproxima do Santíssimo Sacramento conserve-se com limpeza e decência conveniente, nos dias festivos. Trabalhai com vossas mãos para ornar seu altar. Oração jaculatória. Ó coração de Jesus, quanto tardei em amar-vos. Seruti amavi. Santo Agostinho. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo primeiro dia, dores do coração de Jesus. Não foi o ferro da lança quem primeiro feriu o coração de Jesus. O amor o havia ferido desde o primeiro instante de sua vida. Foi esta a primeira e a maior de suas chagas, que ele mesmo não pôde dissimular. Feriste meu coração, minha irmã, minha esposa, feriste meu coração. Cântico dos Cânticos, 4,7. Jacques Nouet. O coração de Jesus também foi ferido pela compaixão de nossas misérias, que tantas chagas lhes fez, quantos males vi em nós. Foi ferido pela dor de nossos pecados, sofrendo sozinho o arrependimento e contrição de todos os crimes do mundo, como seu corpo depois sofreu a pena que mereciam. Foi esta cruz mais pesada do que do Calvário onde morreu, pois começou-lhe com a vida e só com a morte acabou. Estas palavras que lhe estavam reservadas, nos diz a Beata Ângela de Foligno. Manifestar-se-ão ao espírito e contristar-lhe-ão o coração, desde o primeiro momento de sua existência, não confusamente, porém do modo mais claro e distinto. Ele previa que depois de triste e penosa vida de 33 anos, cujas circunstâncias todas tinha diante dos olhos, seria vendido e traído por um dos seus discípulos, negado por outro, abandonado por todos, preso, espancado, esbofeteado, acusado, blasfemado, caluniado, flagelado, coroado de espinhos, conduzido ao Calvário, carregado com a cruz, crucificado, aniquilado pela morte, e traspassado pelo golpe de uma lança. Eis o que ele viu e não cessou de ver e meditar durante a sua vida. Semelhante previsão não podia existir sem amarga tristeza, e sem incomensurável dor de coração e de espírito. Avalie, pois, quão vivas e contínuas foram as dores do coração de Jesus. Escutemos ainda sobre este assunto a Santa Margarida Maria, ou antes, a Nosso Senhor, estando um dia, diante do Santíssimo Sacramento exposto, apareceu meu divino Mestre todo radiante de glória com as suas cinco chagas resplandecentes quais cinco sóis.
De sua sagrada humanidade saíam chamas de todos os lados, porém principalmente do seu adorável peito, que parecia uma fornalha. No meio destas chamas, mostrou-me seu suavíssimo coração, que era o foco das chamas. Revelou-me então as maravilhas inexplicáveis do seu amor, a que excesso havia chegado, amando os homens, de quem só recebia gratidões. Eis aqui, me disse ele, o que me é mais sensível do que tudo o que sofri em minha paixão, tanto que, se correspondessem ao meu amor, pouco contaria tudo quanto por eles fiz e quisera, se fosse possível, fazer ainda mais. Eles, porém, só têm tibieza e repulsa para todos os meus ardentes desejos de fazer-lhes bem. O coração de Jesus não sofreu somente em todas as horas, mas todos os instantes de sua vida mortal, pois, como disse Santa Margarida Maria, toda sua vida derivou-se no amor e na privação, assim como consumou-se no sacrifício. Prática de devoção. Tomai a resolução de fazer nas primeiras sextas-feiras do mês uma comunhão oferecida ao coração de Jesus, em reparação de todas as negligências que se tiverem insinuado nas que fizestes entre elas. Oração jaculatória. Coração de Jesus, saturado de opróbrios, ensinai-me a suportar com paciência as contradições e o desprezo. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo segundo dia, a chaga do Coração de Jesus. Todas as chagas de Nosso Senhor são outras tantas portas de salvação, abertas para todo o mundo. A do coração é, porém, a mais larga. Todas as suas chagas são fontes de onde manam as graças. A do coração, porém, é a mais clara e deliciosa. Todas as suas chagas são outros tantos regatos de púrpura, nos quais mergulhamos todas as potências de nossa alma para elevar o que late de nossos pensamentos, palavras e ações. A do coração, porém, dá-lhes cor mais preciosa e brilho mais vivo. Todas as suas chagas são outros tantos caracteres do livro da vida que contém a ciência dos santos. A do coração, porém, nos torna mais sábios. Todas as suas chagas são lugares de refúgio, onde os maiores criminosos acham asilo. A do coração, porém, é mais favorável e seguro. A chaga do coração é eloquente que fala no íntimo dos corações, para lembrar-nos o amor que nos tem Jesus e para pedir-nos o nosso. Jacques Nouet. Sobre o mesmo assunto, escutemos o devoto São Bernardo. Esse adorável coração foi traspassado, a fim de que pela chaga visível conheçamos a invisível que o amor nele abriu. Ah! Como poderia Jesus dar-nos prova mais eficaz do seu amor, do que querendo que não só seu corpo mas até seu coração fosse traspassado? As tristezas e amarguras que sentimos neste mundo prejudicam muitas vezes nossa alma,
Eis porque o coração de Jesus achou o segredo de inspirar-nos que penetrássemos em suas chagas, principalmente na do coração, para lhe deparar com um manancial de alegria e consolação. Estando, um dia, Henrique de Suso possuído de profunda tristeza, causada pela incerteza da salvação, ouviu uma voz do céu, que muito o consolou, dizendo: "Levanta-te, entra em minhas chagas, pois nelas consiste tua única felicidade." Não posso aterrar-me à vista da multidão de minhas culpas, diz Santo Agostinho, quando da morte de Jesus Cristo me recordo, porque meus pecados não podem sobrepujar semelhante morte. Os cravos e a lança asseguram-me que estou realmente reconciliado com Jesus Cristo, se o amo. Longuinho, com o ferro da lança, abriu-me o lado de Jesus Cristo. Nele entrei e descanso com plena segurança. Ame quem teme. A caridade espelha o temor. Nas crônicas de São Francisco lemos que um homem de qualidade fez-se religioso em um mosteiro da ordem. Não achando ali os cômodos prazeres que havia deixado, resolveu retomar o caminho do mundo. Tão forte foi a tentação, que lhe cedeu. Todavia, avistando um crucifixo no lugar por onde caminhava, ajoelhou-se para implorar sua misericórdia. Ah, quão terno é o coração de Jesus, e como é grande sua bondade! Tendo apenas acabado uma curta súplica, sentiu-se ele absorto na oração até o êxtase, e aparecendo-lhe Nosso Senhor com sua bem-aventurada mãe, inquiriu dele o motivo da saída, ao que respondeu que, estando acostumado a levar vida delicada, não podia suportar a austeridade da regra. Mostrando-lhe o Senhor então a chaga de seu lado, consolou-o, dizendo-lhe: "Filho, põe aqui a tua mão, unge-te com o sangue da minha chaga, e acharás que todas as coisas, por mais difíceis que te pareçam, te serão muito fáceis." O noviço obedeceu, e depois em todas as tentações que lhe sobrevinham, lembrando-se da paixão do Filho de Deus, da amorosa chaga de seu coração, notava que suas penas se transformavam em delícias. Prática de devoção. Consagrai um dia da semana a honrar o coração de Jesus de modo especial, a sexta-feira, por exemplo, que foi designada para a igreja para este fim. Oração jaculatória. Oxalá que meus olhos e meu coração, ó Jesus, permaneçam sem cessar fitos na chaga de vosso coração. Oculi mei et cor meum tibi cunctis debus. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo terceiro dia. Os quatro desejos do Sagrado Coração de Jesus. Há quatro chamas vivas que ardem continuamente no coração de Jesus. A primeira é o desejo que testemunhou aos seus apóstolos no dia da ceia,
dizendo-lhes as seguintes palavras: desejo extremamente comer esta Páscoa convosco antes de padecer. Evangelho segundo São Lucas, 22:25. O que nos mostra com que ardor devemos aproximar-nos da Sagrada Mesa para receber o pão celestial, que nunca receberemos com tanto desejo como ele teve de não lo dar. Porquanto parece que este adorável mistério era o centro de suas ações e que, tendo concluído, julgou haver tão venturosamente terminado o curso de sua vida que, depois desta grande obra-prima de amor, nada mais lhe restava a fazer do que padecer e morrer por nós. Eis o segundo desejo, cujo ardor este coração insaciável em seus testemunhos de amor aos homens manifestou quando disse: eu devo ser batizado com um batismo. Ah, muito me agrada que se realize. Evangelho segundo São Lucas, 12:59. O que era este batismo senão um batismo de sangue? O coração de Jesus considerava a cruz como o altar no qual devia consumar o sacrifício de propiciação pelo resgate do mundo, eis porque suspirava por ela e a desejava com ânsia. O ardor que o impeliu a sofrer era efeito do terceiro desejo ainda mais violento do que aquela sede abrasadora da salvação das almas, que o fez dizer no extremo de suas dores: sítios, tenho sede. Ó coração de Jesus! Que sede abrasadora é esta que vos devora e faz desfalecer? Inflama-me o desejo de vossa salvação, de vosso repouso, de vossa santificação e eterna felicidade. O quarto, porém, e o maior de todos os seus desejos era glorificar seu Pai e fazê-lo reinar pelo amor no coração dos homens. Eu vim trazer o fogo à terra, e o que desejo senão que se acenda? Evangelho segundo São Lucas, 12:49. Eis quais eram os santos ardores do coração de Jesus. Eis o exemplo que seguiram todos os santos. Eis o fogo que aquece, que em mim incendeia o coração dele. Jacques Nouet. Vão à sagrada comunhão com indizível fome, como Santa Catarina de Gênova, que vendo a Santa Hostia nas mãos do sacerdote, exclamava: depressa, depressa, trazei-me o pão da vida. Desejam sofrer, para sermos semelhantes a Cristo. Santo André, avistando a cruz que lhe era destinada, exclamava transportado de alegria: ó boa cruz, há tanto tempo desejada, tão ternamente amada, cruz procurada sem descanso, e agora enfim preparada para os fervorosos anelos de minha alma, eu te saúdo. Somente a glória de Deus lhes interessa, e para promovê-la se esquecem de si próprios, tomando por máxima a divisa de Santo Inácio: ad majorem Dei gloriam, para a maior glória de Deus. O zelo da salvação das almas a tal ponto os instiga que, à vista das penas e trabalhos que hão de sofrer, em lugar de desanimarem, exclamam, como São Francisco Xavier: ainda mais, Senhor, mais ainda. Ou como uma grande alma do século XIX: ó, como é triste ver tantas almas resgatadas pelo sangue de Deus precipitarem-se no inferno rindo-se, como loucos do que saltam do alto de elevada torre. Para dizer a verdade, para mim outra pena não existe, depois da dos próprios pecados. Quão longe estamos destes generosos sentimentos! Quão pouco fervor temos pela Santa Comunhão! Quão pesada nos parece a cruz! Quão pouco nos interessa a salvação de nossos irmãos e a glória de Deus! Ó coração de Jesus! Quanto amor me tendes, e quão frio é para vós meu coração! Mudai-o, vós o quereis e o podeis. Prática de devoção. Ajudar Jesus Cristo a satisfazer a sede ardente da salvação das almas, que o devora.
Oração jaculatória. Ó amor do coração de Jesus, que ardeis sempre e sem nunca vos extinguirdes, acendei-vos em meu coração. O amor que sempre há dizer-te nunca o extingueris acendê-me. Santo Agostinho. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo quarto dia. O que o Sagrado Coração de Jesus pede aos homens? O coração de Jesus deu-se e entregou-se inteiramente a nós. Seu coração, eis a fonte de seus dons, de seus benefícios, e o princípio de seus favores. O que deseja de nosso reconhecimento? Uma só coisa, nosso coração, quer coração por coração. Perguntou, um dia, nosso Senhor a Santa Ludigarda o que desejava dele, o que desejo e quero. Respondeu ela, é o vosso coração. Replicou-lhe o suavíssimo Salvador, pois eu quero antes o teu. É na verdade digno de admiração que o coração de Jesus, fonte de todos os bens, não cesse de solicitar o homem, como se não pudesse prescindir dele. O que lhe pede? Seu coração, filho, dá-me o teu coração. Converte-te a mim. Jerusalém, lava o teu coração, apaga as manchas que te envilecem. Amarás o Senhor de todo o teu coração. Tem o coração de Jesus necessidade de alguma coisa? E se assim fosse, é porventura o coração do homem capaz de aliviar-lhe a sua indigência? Que tesouro, pois, ocultamos nós debaixo deste montão de cinza para que Jesus por ela seja tão ansioso? Ah, é porque o coração é o princípio de todos os dons, e o que realça os outros. Jesus não avalia tanto o que lhe damos, mas o coração com que lhe damos. Ele é ansioso de nosso coração, um só olhar. Uma só elevação desse coração para ele, é bastante para arrebatá-lo, é que nada pertence tanto a Jesus como esse coração, conquista sua. Jesus é um rei guerreiro e generoso que se compraz em dar batalhas e alcançar vitórias. Ora, só o coração lhe resiste, ganha o coração, tudo ganho está. Por isso empenha sua glória em vencê-lo. Apoderando-se deste, constitui seu reino, seu céu, seu paraíso sobre a terra. Custa-lhe este seu muito mais que todos os outros, não se contenta com uma palavra para adquiri-lo, diz São Bernardo, compra-o pelo preço de seu sangue e vida. O que procura Jesus sobre o feno da manjedoura? O que solicita com suas lágrimas e gemidos? Uma coração que o queira amar. O que procura na Palestina, correndo de província em província? O que pretende com tantos trabalhos e suores? Ganhar o coração dos homens e fazer-se amar.
o que procura na cruz? No Santíssimo Sacramento. O que busca, enfim, oferecendo aos homens deste século seu coração, por último extremo de amor? Procura corações, e entretanto não acha quem o contente. Olha para a terra, considera todos os homens, e entre essa prodigiosa multidão de corações que se dão aos que amam, apenas um aparece que se afeiçoa inteiramente à sua bondade. Jacques Nouet. O Divino Salvador disse a Santo Ângela de Foligno, se alguém me quisesse receber em sua alma, eu de bom grado acederia a tal desejo. Se alguém quisesse ver-me, eu me mostraria com júbilo. Se alguém quisesse entreter-se comigo, eu lhe falaria com fabilidade, pois caras me são as almas que me amam. E se eu achasse alguma que me amasse com mais extremo do que os meus santos de outrora, e fizesse iguais maravilhas, eu lhe concederia mercês ainda mais insignes. Prática de devoção. Consagrar cada ano uma semana, e todos os meses um dia, unicamente destinados a recobrar as forças espirituais de vossa alma no retiro. Oração jaculatória. Ó coração de Jesus que me procurastes quando eu fugia, fugireis agora que vos busco. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo quinto dia. O Sagrado Coração de Jesus chama a todos a si. Venite a Mionis. Evangelho segundo São Mateus, 11,25. Como são belas estas palavras. De São Basílio de Seleucia, vinde todos a mim, não limito minhas promessas, meu coração é fonte inexaurível de bondade, que pode apagar todos os crimes. Vinde todos a mim, meu coração é assaz grande para todos. O mar de minha misericórdia é bastante vasto para receber todos os pecadores que, como rios, neles se lançam em multidão. Para afogar suas culpas. Vinde todos a mim, porque minha palavra não pode falhar. Esta é uma rede que estendi no mar do mundo, para apanhar e fechar nela todos os homens. Vinde todos a mim, ó voz poderosa, que triunfou de todas as nações do mundo. Palavra salutar, palavra soberana, que cativou o universo sob o jugo da fé. Jacques Nouet. Venite a Mionis. Vinde todos a mim, vinde ao meu coração. Jovens, ide ao coração de Jesus. A mais extremosa mãe nada sente que se assemelhe à ternura em que por vós arde este divino coração. Anciãos, ide ao coração de Jesus, que renovará a vossa mocidade como a da águia. Justos, ide ao coração de Jesus, encerrados naquele asilo, crescereis diariamente de virtude em virtude. Pecadores, ah, pecadores, ide todos ao Sagrado Coração de Jesus,
Ainda que a veste de vossas iniquidades esteja mais vermelha do que a púrpura, ele a tornará alva como a neve. É sobretudo para os pecadores que mais abusaram de seus benefícios, que o coração de Jesus se mostra mais liberal, comprazendo-se em verificar esta palavra da Escritura. Onde abunda a iniquidade, superabunda a misericórdia. Ovelha desgarrada da casa de Israel, mísera alma que te cansaste no caminho de iniquidade, talvez penses no triste estado a que teus desvarios te reduziram. O Senhor me desamparou para sempre, o Senhor não se lembra mais de mim. Ouvi o que Jesus disse a uma dessas almas que arrancou do abismo do pecado para fazê-la participar dos tesouros da sua misericórdia. São Ângelo de Foligno, meus filhos que pelo pecado renunciaram a meu reino, e se escravizaram ao demônio, são bem recebidos por seu pai quando voltam, e, nos transportes de alegria que lhe causa seu regresso, dá a esses pecadores graças que nem sempre concede às almas inocentes. Por que motivo? Primeiro por causa do imenso amor que lhes tem, depois porque a profunda miséria deles o fez misericordioso para com eles, e também pela dor que sentem de haver ofendido tão alta majestade e tão clemente bondade, da qual se julgam indignos, reconhecendo que mereceram o inferno. Por todos estes motivos, aquele que mais pecou pode obter maior graça e experimentar maior misericórdia. Quando corresponderei eu, ó coração de Jesus, a tão condescendente bondade? Quando escutarei a voz de nosso amor? Quando começarei a vos amar? Ah! Em qualquer tempo que eu vos dê meu coração, se fora mesmo no primeiro momento de vida, vós me terias sempre amado primeiro, e com um amor que jamais saberei retribuir. Prática de devoção. Um meio eficaz de consolar o coração de Jesus é trabalhar a favor das almas do purgatório. A missa, as indulgências, as orações, são meios de aliviá-las. Oração jaculatória. Uma só coisa pedi ao Senhor, e a pedirei todos os dias da minha vida, é habitar continuamente em seu coração. Unam petia domino, anque requeiram. Salmo 25,7. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo sexto dia. Como devemos procurar o coração de Jesus? Em primeiro lugar, aproximai-vos do coração de Jesus em espírito de penitência, para chorar vossas culpas e delas obter perdão, adorando-o como o apóstolo São Tomé com profundo respeito, dizendo com um coração contrito e humilhado: meu Senhor e meu Deus, Dominus meus et Deus meus, minha única esperança, permiti-me que busque o remédio de minhas chagas nas chagas de vosso coração. Ó coração ferido de amor e de dor,
que tanto arrependimento concebestes de todos os pecados do mundo, não é justo que eu deplore os meus e que vos testemunhe o profundo pesar que tenho de vos haver causado tanta tristeza. Coração infinitamente santo e sumamente amante da pureza, que não podeis suportar a menor mácula, imprimi no meu temor e horror as mais leves ofensas. Coração penitente que pagastes o resgate de todos os cativos, ajudai-me a quebrar minhas cadeias, a combater meus maus hábitos, a mortificar meus sentidos e a reparar com a penitência a glória que vos hei roubado. Em segundo lugar, ide ao coração de Jesus como ao vosso asilo, em espírito de confiança para submergir todas as vossas tristezas, desgostos, aflições, penas e dissabores naquele abismo de doçura e bondade. Jacques Nouet. Quanto mais pecadores fordes, mais deveis reanimar vossa esperança no coração de Jesus. Só o amor não se cansa de perdoar. Jesus não veio pelos justos, ou pelo menos por aqueles que assim se julgam, mas pelos pobres pecadores, e no meio deles que se alegra, deixa-se chamar amigo dos pecadores, corre-lhes ao encontro e chama-os com lágrimas, faz mais festa no céu pela conversão de um só deles do que pela perseverança de 99 justos. Ah, quão agradável lhe é vossa confiança, depois das vossas culpas! Esta lhe fere deliciosamente o coração, como dizia Santa Gertrudes, unus colorum delicia mer, quo transverberati cor meum, secura confidentia este. Insiniot. Em terceiro lugar, aproximai-vos do coração de Jesus em espírito de recolhimento e oração, para vos afastar do embaraço dos negócios. Jacques Nouet. É ele mesmo que vos convida, como outrora seus discípulos depois de seus trabalhos, venites corsum in desertum locum, et requiescite pusilum. Vinde a este retiro, longe do ruído do mundo, e descansai um pouco junto ao coração de vosso mestre, com o discípulo amado. Ah, em breve restaurar-se-ão as vossas forças, e verdades importantíssimas aí aprendereis. Prática de devoção. Mil vezes já ouvistes a grande máxima de Jesus: aprendei comigo, que sou manso e humilde de coração. Porém, ainda não compreendestes o sentido todo dessas palavras, pedi-lhe com instância completa a inteligência delas. Mansidão e humildade, eis as duas virtudes que Jesus tira do vão tesouro de seu coração, e nulas ensina com autoridade de mestre. Oração jaculatória. Ó amor do coração de Jesus, que não sois conhecido, ó amor que não sois amado, fazei-vos conhecer e amar. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo sétimo dia. O Coração de Jesus é seguro remédio para todos os males de nossa alma. O Coração de Jesus é um abismo de sabedoria, sapientiae abyssus,
É a plenitude infinita onde acharemos remédio para todos os males de nossa alma. É, sobretudo, um abismo de amor no qual devemos submergir qualquer amor, especialmente o amor próprio que nos domina, com suas nocivas produções, que são o respeito humano e o desejo de elevarmo-nos e satisfazermo-nos. Se vos achais em um abismo de secura e fraqueza, e de submergir-vos no coração de Jesus, que é um abismo de poder e de amor, sem almejar demasiadamente o sentir e a doçura, senão quando o Senhor a prover-vos-la inspirar. Se vos achais em um abismo de impotência para o bem, e desolação, esse divino coração é abismo de toda a consolação, onde vos podeis afundar, sem desejar experimentar-lhe a suavidade. Se vos achais nos apuros da pobreza e penúria, abismai-vos no coração de Jesus, que está repleto de tesouros, e que enriquecer-vos-á. Se vos achais em abismos de fraqueza, miséria e reincidências, ide ao coração de Jesus, que é o foco da fortaleza e misericórdia, e logo sentir-vos-eis fortalecidos e reanimados. Se o orgulho e própria estima que vos prejudicam, mergulhai-vos prontamente nos profundos aniquilamentos do coração de Jesus, cuja humanidade se vos há de comunicar. Se obscuridade espiritual e ignorância vos afligem, voai para o dulcíssimo coração de Jesus, abismo de luz e sabedoria, e aprendei sobretudo a amá-lo e fazer o que de vós ele deseja. Se a versatilidade e inconstância vos abatem, recorrei ao coração de Jesus, origem da constância e fidelidade e, achareis amor constante para amar-nos e fazer-nos bem. Se estáis como que engolfados na morte, voai para o coração de Jesus, onde achareis vida, vida nova que vos fará encarar tudo com os olhos de Jesus Cristo, seguir seu impulso nas obras e palavras, e só amar o que ele ama. Se vos rebaixa a ingratidão, o coração de Jesus é o oceano de reconhecimento. Aure nele com que agradecer a Deus por todos os benefícios que recebestes. Rogai a Jesus que com sua abundância supra a vossa deficiência. Se a impaciência, a cólera e a agitação vos dominam, ide sem demora ao coração de Jesus, que é a plenitude da mansidão. Se divagais na dissipação e tumulto de ideias, no coração divino encontrareis recolhimento e fervor que suspira tudo, e remediará vosso coração e espírito, unindo-os a si. Se vos achais em abismo de tristeza, submergi-vos no coração de Jesus, fonte de celeste júbilo, e de todas as delícias dos santos e anjos. Santa Margarida Maria. Prática de devoção. Lançai-vos no coração de Jesus que está sempre aberto para receber até os maiores pecadores, e dizei-lhe, Senhor, que o abismo sem fundo de minhas misérias chama sobre mim o abismo de vossas misericórdias. Oração jaculatória. Coração de Jesus, sereis minha esperança na agitação, servir-me-eis de fresca sombra contra os ardores de minhas paixões. Spesa turbine, umbraculum abo estu. Profeta Isaías, 25,4. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Aleluia.
Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo oitavo dia, agonia do Sagrado Coração de Jesus no Jardim das Oliveiras. Ainda que a vida inteira de Nosso Senhor tenha sido uma cruz e martírio contínuos, pela previsão dos males que havia de sofrer por amor do gênero humano, pode-se, todavia, dizer que o mais doloroso instante desta vida de amarguras foi aquele em que reuniu ao mesmo tempo todos esses males em seu coração pela viva e profunda consideração da intensidade das penas que o guardavam durante aquela agonia de 3 horas no Jardim das Oliveiras. É aí que as almas dedicadas ao Divino Coração devem ir considerá-lo todos os dias, e medir a profundidade de seu amor. Os padecimentos físicos de sua paixão foram de alguma forma lenitivo para sua dor, satisfação para o seu amor. Aqui, porém, Jesus sofre intensamente, e não permite a nenhum pensamento adoçar-lhe as angústias. Renuit consolari anima mea. Salmo 16,4. Consideremos, pois, quais foram seus sofrimentos nesta cruel agonia. Primeiro, o sofrimento do coração de Jesus, a compaixão do seu Pai. Deus é amor, Deus charitas este, nos diz o apóstolo a quem Jesus amava. Ó, definição digna de São João, e digna do coração de Jesus, onde foi aquele buscá-la durante o repouso cheio de luz que gozou, recostado no peito do Divino Mestre. Este Deus de amor nos amou com eterno amor. Ab eterno nós ocupamos seu pensamento e entramos nos desígnios de sua misericórdia. In charitate perpetua dilecite. Profeta Jeremias, 31,3. Quando o homem, pecando, perdeu todos os dons que lhe reservava sua bondade, Deus ainda mais liberal, amou até dar-lhe seu Filho único, objeto de suas complacências e afetos, até o ponto de entregar seu divino Filho à morte mais dolorosa e ignominiosa para salvar o homem pecador. Dar seu Filho é mais que dar-se a si próprio, assim é que o Divino Pai se teria voluntariamente sacrificado ele próprio, se assim o houvesse julgado conveniente. O mundo, porém, desconhecendo este amor incompreensível, não quis crer nele, e o esqueceu. Non dum crediderunt charitate. Quem, na realidade, medita este admirável prodígio de amor, espanto dos anjos e santos do céu? Quem o aprofunda? Quem o reconhece, ao menos quanto a criatura é possível? Se a Deus ninguém se pode comparar na extensão do amor paterno, assim também nunca filho algum amou tão ternamente o Pai como Nosso Senhor a seu eterno Pai, em sua agonia, pois o coração de Jesus se condoía sobretudo deste incomparável amor, ultrajado pela ingratidão e inúmeros crimes com que os homens pagaram a imensa caridade de Deus Pai para com eles. Segundo o sofrimento do coração de Jesus, a compaixão pelas dores de sua mãe. Para dizer o que sofreu Maria Santíssima durante a dolorosa paixão de seu divino filho, mister seria haver penetrado em seu coração. Só ela sentia toda a amargura dos escárnios, insultos e blasfêmias proferidas contra Jesus. Ouvia os suspiros, os gemidos, as derradeiras palavras de seu filho, viu o desamparado de seu pai, estendido, cravado na cruz, expirar na mais cruel agonia. Prática de devoção. Fazei com fidelidade a devoção da hora santa, a qual Nosso Senhor ensinou a Santa Margarida Maria. Oração jaculatória. Quem me dera penetrar no interior de vosso coração, ó Jesus.
Repetimos 3 vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Décimo nono dia, agonia do Sagrado Coração de Jesus no Jardim das Oliveiras. Um dia em que Santa Margarida Maria considerava atentamente na oração a tristeza e agonia de Nosso Senhor no Jardim das Oliveiras, disse-lhe o Divino Mestre: foi aí que sofri interiormente mais do que em todo o resto de minha paixão, vendo-me em geral desamparo do céu e da terra, carregado de todos os pecados dos homens. Comparecia assim diante da santidade de Deus que, sem atender à minha inocência, feriu-me em seu furor, fazendo-me esgotar o cálice que continha o fel e a amargura de sua justa indignação, como se se tivesse esquecido que era pai, para sacrificar-me à sua cólera. Criatura alguma poderá avaliar a intensidade dos tormentos que então sofri pelo gênero humano. A terrível vista de seu pai irritado, reunia-se ainda no coração de Jesus a compaixão dos próprios males e dos do gênero humano. O terceiro sofrimento do coração de Jesus foi a sua compaixão por si mesmo. A expectativa dos males é ordinariamente mais penosa do que os próprios males. Jesus Cristo consentiu que durante esta agonia todos os tormentos da paixão se aglomerassem e se delineassem em seu espírito com todas as circunstâncias que os tornavam tão dolorosos como ignominiosos. Quis de alguma maneira saborear toda a sua amargura e sofrê-los em seu coração antes de experimentá-los no corpo. Os cravos, as cordas, a cruz, as varas, os espinhos, o fel, o vinagre, os escarros, as bofetadas, o manto de púrpura, o cetro de risão, os insultos dos inimigos, o abandono dos amigos, a traição de um apóstolo, a negação de outro, tudo previu, tudo aceitou, durante esta pungente e mortal agonia. Quarto sofrimento do coração de Jesus, sua compaixão pelo gênero humano, que amava com sumo amor. Pois ele não se limitava a deplorar-lhe a perda em geral, compadecia-se porém dos males de cada pessoa dessa multidão, afligindo-se com seus pecados, não em massa, mas em particular, de modo que não houvesse pecado algum cometido ou por cometer, mortal ou venial, que não contribuísse, segundo sua medida, para dilacerar o coração de Nosso Senhor. Santa Ângela de Foligno. Justos ou pecadores, todos nós lançamos nossa parte de amargura nesse coração compassivo, causamos esta cruel agonia. Seria mister enumerar a multidão de homens que viveram e viverão até o fim dos tempos, o número e a enormidade horrorosa de seus crimes, o amor imenso em que ardia este sagrado coração pelas almas, o veemente desejo que o incitava a salvá-las todas, para se formar ideia das angústias e agonias dele. Acrescente-se a esta a vista da perda das almas e de sua ingratidão, todas as dores e provações físicas e morais do gênero humano, que vinham lançar-se neste mar de amargura, e as quais o Divino Mestre quis sofrer em seu coração, para que pudéssemos dizer com o apóstolo: não temos pontífice que não saiba compadecer-se de nossas enfermidades. Prática de devoção. Quando vos preparades para o sacramento da penitência,
suplicai ao coração de Jesus que queira receber o vosso no seu, para dar-lhe alguma parte da amarga dor que sentiu pelos pecados que lhe estavam tão presentes, durante sua dolorosa agonia. Oração jaculatória. Pelo vosso coração rasgado de dor, ó Jesus, traspassai o meu com arrependimento de seus erros. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo dia. As almas dedicadas ao Sagrado Coração de Jesus gostam de meditar sua paixão. As ardentes chamas que por nós consumiam o coração de Jesus, as inenarráveis dores que o mergulhavam em um oceano de amargura, a sede imensa da salvação das almas que lhes teria prestado fé, e todos os outros prodígios do amor de um Deus, quem os teria penetrado e acreditado, se este dulcíssimo Salvador não os houvesse manifestado visível e claramente. Sofrer e morrer pelos amigos, eis a maior prova de amor. Majorem ac dilectionem nemo bete ut animam suam ponat quis pruam si suis. Evangelho segundo São João, 15,13. O coração de Jesus não ladra. Engano-me, não é por seus amigos, mas sim pelos seus inimigos, por aqueles que lhe dão a morte, que ele se sacrifica. Qual de nós teria amado? Diz Santo Agostinho, se não amasse os inimigos. Amou-nos enquanto éramos, para fazer-nos dignos do nome de seus amigos. O Divino Salvador deseja que jamais percamos a lembrança desta prova incompreensível de amor, dos sofrimentos, da morte que por nós padeceu. Pode-se ser devoto de seu coração e não se meditar com desvelo os meios, tão dignos de reconhecimento, que este suavíssimo coração inventou no excesso de seu amor, para testemuná-lo aos corações endurecidos dos homens. É não somente no Jardim das Oliveiras, mas entre as mãos dos soldados, nas ruas de Jerusalém, perante Anás, Caifás, Herodes, no Coluna, no Pretório, no Calvário, que os corações devotos ao de Jesus, devem acompanhar este Divino Salvador, unir-se às suas dores, que só acabaram com sua vida. Quanto aos frutos e méritos de semelhante meditação, estão todos os santos de acordo em exaltá-los. Santo Agostinho diz que uma só lágrima derramada pela lembrança da paixão de Jesus Cristo vale mais do que uma romaria a Jerusalém e um ano de jejum a pão e água. Diz Santo Afonso de Ligório, por que motivo é tão pequeno o número dos que amam a Jesus? Porque é limitado o número daqueles que meditam as penas que por nós sofreu. Quem a considerar com frequência, não poderá viver sem amar a Jesus Cristo. Tão estimulado será pelo seu amor, que não lhe será possível deixar de amar um Deus tão amoroso, e que tanto padeceu para ser amado. Nosso Senhor disse à Beata Verônica, da ordem de Santo Agostinho, eu desejara que todos os homens tributassem à minha paixão o culto de sincera dor e de viva compaixão dos meus padecimentos. Ainda que uma só lágrima derramassem, podem ficar certos de que muito fariam,
pois a língua humana é incapaz de exprimir o gozo que me causaria esta única lágrima. Os anjos revelaram a Joana da Cruz que a majestade divina a tal ponto se comprasse nas lágrimas derramadas pela paixão de Jesus Cristo, e que esta dor é tão agradável a seus olhos, que lhe dá apreço igual à efusão de nosso sangue, ou ao sofrimento de nossas maiores penas. Prática de devoção. Seguindo o exemplo da Virgem Santíssima que, conforme a pia tradição, não passava um só dia sem visitar os lugares regados com o sangue de seu divino filho, farei de quando em quando o santo exercício da via sacra. Oração jaculatória. Nunca me esquecerei dos sofrimentos de meu Deus, meu coração, deles conservará a contínua lembrança. Memoria memoriero et tabecet in me anima mea. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo primeiro dia, ingratidão dos homens para com o Divino Coração de Jesus. Se feridas não recebe o Coração de Jesus, estranhas indignidades têm sofrido desde que instituiu o sacramento de seu amor. Pode-se imaginar coisa mais indigna do que os ultrajes que o judeu, o herege, o ateu lhe fazem suportar há tantos séculos, e até ao fim do mundo. Jacques Nouet. Contudo, ainda mais deplorável é o procedimento dos que têm o nome de cristãos, e que ainda conservam algumas práticas do cristianismo. Jesus habita entre os homens, digna-se descer-lhes ao coração. Chega a dizer estas admiráveis palavras: são minhas delícias estar com os filhos dos homens. Deliciar-me a esse cum feliz hominum. Livro dos Provérbios, 8,3. Mas, Senhor, como vos tratam esses ingratos? Dignais residir no meio deles que até vos recusam decente habitação. Ousam hospedar-vos sob teto de palha, ao passo que vivem em palácios. Não vedes? Dizia com amargura de coração o santo rei Davi ao profeta Natã, que enquanto eu habito em casa de cedro, a arca do Senhor meu Deus ainda está debaixo da tenda. 2 Reis 7,2. Ó arca verdadeira do Novo Testamento, da qual a antiga não era mais que imperfeita figura. Ó Senhor! Ó Jesus! Quem hoje se incomoda e se aflige no seio de sua opulência com a lembrança de vossa desnudez nas igrejas? Se ao menos a míngua de esplendor nos templos materiais, achasseis em nossos corações acolhimento submisso e respeitoso. Mas não! Dia e noite estais no santuário, esperando e chamando os homens, e dias, noites, semanas se passam sem que os vejais aparecer, ou se vos fazem certas visitas, somente os costumes, as conveniências os conduzem. O corpo está em vossa presença, mas o coração bem longe está.
No sacramento vos achais sempre ocupado com eles, sempre em estado de vítima diante de vosso Pai, oferecendo por eles vossas chagas, ao passo que em vossa presença pensam em tudo, menos em adorar-vos, conservam postura tão pouco respeitosa, que o próprio herege, que nega vossa presença real, o censura. Na comunhão da missa Jesus se lhes oferece, eis aqui o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira os pecados do mundo. Vinde todos a Ele. O próprio Jesus os convida com estas admiráveis palavras, comei, amigos, e bebei, embriagai-vos com a torrente de minhas delícias, caríssimos meus, vinde, comei meu pão, bebei meu vinho, que vos preparei. Todos, porém, fogem, como se não tivessem chagas a curar, nem máculas a pagar, respondem que têm outros convites a satisfazer e os outros amigos a servir. Céus, tomai-vos de espanto à vista de tal prodígio de ingratidão. Obstupecit coeli superoc. Profeta Jeremias, 11,12. Ó cristãos! Ó povo insensato e perverso! É este o reconhecimento que tribuais a vosso Senhor e a vosso Deus? Generatio prava et perversa, et in redis domino populis tuti et incipiens. Livro de Deuteronômio, 32,5-6. Ó Jesus, tão terno, generoso, e cheio de amor para conosco, podíamos nós fazer chaga mais cruel em vosso coração? Ah! Eu vos ouço dizer, esperei que um daqueles a quem amo viesse compadecer-se da minha dor, mas não houve um só, ninguém se apresentou. Et sustinui qui simul contristaretur et non fuit, et qui consolaretur, et non veni. Salmo 68. Prática de devoção. Não passeis um só dia sem vos recordar dos benefícios que recebestes de Deus, a criação, a conservação, o chamamento à verdadeira fé, a educação cristã, sacramentos, graças particulares, etc. Oração jaculatória. O que retribuirei ao Senhor por todos os bens de que me cumulou? Tomarei o coração de seu divino filho, e oferecerei, certo de que ficarei plenamente desobrigado. Que retribuam domino prominibus quo e retribuit mi. Salmo 115,3. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo segundo dia, queixa do Sagrado Coração de Jesus. Escutemos as queixas que se digna fazer-nos o Coração de Jesus, as quais são nova prova de seu amor, pois ele só se queixa porque ama, e nos ama unicamente para nossa felicidade. Sem interesse algum da própria, que não diminui com a nossa salvação. O que devo fazer por ti, ó, povo cristão, ó, meu povo, que não tenha feito? Em que te contristei? Responde-me.
Enquanto contristavi ti? Responde-me. Distingui-te entre as nações que deixei sentadas nas trevas e a sombra da morte eterna, para fazer-te compartilhar o dom incomparável da verdadeira fé, e tu deixaste sem fruto em tua alma indiferente. Eras uma bela vinha que plantei com minhas mãos e não produziste para mim senão amargura, porquanto em minha sede deste-me vinagre para beber, e muita mais pela tua tibieza e ingratidão, que pelo ferro da lança, traspassaste o coração de teu Salvador. Por ti derramei todo o meu sangue até a última gota, e que preço lhe deste? Que proveito dele tiraste? Quae utilitas in sanguine meo? Chamei-te para meu reino, e para minha herança, e tu me deste cana por cetro, coroa de espinhos por diadema, pela inconstância de teu coração, pelo orgulho fausto do teu proceder. Tomando tua natureza, elevei-te até a participação da divindade, e tu me suspendeste na cruz pelas tuas culpas. Alimentei-te não com o maná que teus pais comeram, e que não os impediu de morrer, mas com o pão descido dos céus, que encerra em si a vida eterna, e tu dilaceraste meu corpo místico, chegando até a negar esse inefável benefício que faz a admiração dos anjos. Oh! Vós todos que passais pelo caminho da vida, considerai e vede se há dor igual à que sente o meu coração por semelhante ingratidão. O vosones que transitis per viam, atendite et videte se este dolor, sicute dolor meus. O divino Salvador queixa-se também a sua fiel serva Margarida Maria, de modo não menos vivo, descobrindo-lhe seu coração, eis aqui o coração que tanto amou aos homens, que nada poupou até exaurir-se e consumir-se para testemunhar-lhes seu amor. Entretanto, da maior parte deles não recebo senão ingratidões, pelas irreverências, sacrilégios, desprezo e tibieza que tem para comigo no sacramento de meu amor, e o que me é ainda mais sensível, é serem corações que me foram consagrados os que assim me tratam. Mostrando-lhe em outra ocasião seu coração dilacerado e traspassado de golpes, eis as feridas que recebi de meu povo escolhido. Os outros contentaram-se em ferir meu corpo. Estes, porém, atacam o meu coração, este coração que nunca cessou de amá-los. E não são as nossas essas almas ingratas. Não é de nós que Jesus se queixa, nós alistados em sua milícia pelo santo batismo, alimentados tantas vezes com sua carne sacrossanta, nós talvez consagrados a seu coração em alguma confraria encarregada de reparar tantos ultrajes, e nós, todavia, tão frios, tão indiferentes para com este divino coração. Ah, com razão de sobra nos diz Jesus pelo rei profeta. Se fosse um inimigo que assim me tratasse, eu teria suportado, mas ser desprezado, desamparado de meus amigos, de meus filhos, daqueles que eu amo. Si nemicus maledicisseit mihi, sustinuisse eu tique. Salmo 54,23. Prática de devoção. É na oração que aprendereis até que ponto chegou o excesso do amor de Jesus para convosco, e com que ingratidão lhe correspondestes. Este conhecimento produzirá o arrependimento e o amor, e vos decidirá a empreenderdes tudo por Jesus. Não passeis nunca um dia sem fazer 15 minutos de oração. Oração jaculatória. Ó coração de Jesus, mostrai ao mundo este prodígio, que um coração tão ingrato como o meu se abrase todo em vosso amor. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus,
tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo terceiro dia. Prática em honra do Sagrado Coração de Jesus. Em cada momento da vida Deus nos distribui suas graças, por causa dos merecimentos e do sangue de seu Filho, facilitando-nos a aquisição de imensos tesouros para a eternidade. Cumpre, porém, confessar que todos os dias temos, pela nossa negligência, perdas incompreensíveis. A maior parte de nossas ações perde seu valor por falta de intenção pura. Convém sair dessa letargia, e o melhor meio de tornar nossas ações o mais meritórias possível para nossa salvação e gloriosas para Deus, é servirmo-nos da seguinte prática que Blasius nos ensina. Diz ele, consiste em oferecer vossas boas obras e todas as vossas ações ao Sagrado e Dulcíssimo Coração de Jesus, a fim de que por ele sejam purificadas, pois tanto amor vos tem que está sempre pronto a aperfeiçoar do modo mais digno de seu bem que em vós pôs. Santa Margarida Maria, em resposta a uma consulta, dava o mesmo conselho: visto que vos afligis no serviço de Deus, aconselho-vos o seguinte, não vos perturbeis, basta unir-vos em tudo o que fizerdes ao Sagrado Coração de Jesus, no começo, para servir de disposição, e no fim para satisfação. Por exemplo, se não podeis ter na oração sentimentos devotos, contentai-vos em oferecer a que o Divino Salvador faz por nós no Santíssimo Sacramento do altar, oferecendo seu fervor em reparação de toda a vossa tibieza, e dizer em cada uma de vossas ações, meu Deus, eu quero fazer ou sofrer isto em união com o Sagrado Coração de vosso Divino Filho, e seguindo suas santas intenções, as quais vos ofereço para reparar tudo quanto de imperfeito e impuro tem as minhas. Em uma palavra, este Dulcíssimo Coração suprirá tudo o que puder faltar da vossa parte, pois ele amará a Deus por vós, e vós amá-lo-eis nele e por ele. Um dia em que Santa Gertrudes orava e fazia esforços para desempenhar com atenção este santo exercício, mas que por fraqueza humana sofria muitas distrações, o que sobremaneira afligia, pensava, de semelhante oração, feita, com tantos desvios de espírito, que fruto se pode esperar? Então Jesus, apresentando-lhe seu coração, disse-lhe, eis meu coração, delícias da Santíssima Trindade. Eu te apresento para que supra o que te falta, recomendá-lhe com confiança todas as tuas ações, e ele as fará perfeitas a meus olhos, estará meu coração de hoje em diante sempre pronto a servir-te, e por ti suprirá todos os instantes tuas negligências. Aproveite esta instrução, se amais, orais, trabalhais e sofreis, amai, orai, trabalhai e sofrei em união com as aflições, trabalhos, orações e sofrimentos do coração de Jesus. Ainda mais, quando cometerdes alguma falta, depois de vos humilhardes, e de buscar no coração de Jesus a virtude contrária à vossa má inclinação, a humildade, por exemplo, a caridade, resignação e paciência com os defeitos do próximo, e oferecei-as ao Pai Eterno em expiação de vossos defeitos. Meio curto e fácil é este de pagardes as vossas dívidas no mesmo instante em que as contraís e de adquirirdes imensos tesouros de merecimentos.
prática de devoção. Era esta a prática habitual da venerável Margarida Maria. Dirigi-vos, como ela, simplesmente ao coração de Jesus e dizei-lhe depois de vossas culpas, Senhor, vedes o mal que acabo de praticar, pagai, se vos apraz, pela vossa pobre escrava. À noite, entregai ao adorável coração todas as ações do dia, a fim de que purifique ele o que de imperfeito nelas houver. Oração jaculatória. Eu durmo, vosso coração, que vos dignais permitir que chame meu, vela por mim, sobre mim e em mim. Ego dormo et cor meum vigilate. Cântico dos Cânticos, 5,2. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo quarto dia. Devoção dos santos ao Sagrado Coração de Jesus. Ninguém há tão pobre que não tenha um lugarzinho para morar. As aves têm ninhos e as raposas covis, como disse Nosso Senhor. Não convém, portanto, que só o cristão esteja sem domicílio, errante e vagabundo no mundo. Onde poderá ele fixar-se melhor do que no coração de Jesus, que é mais augusto, magnífico e santo do que todos os palácios dos monarcas? Os santos bem o sabiam, tanto assim, que nele estabeleciam sua habitação. Santa inveja tinha São Boaventura do ferro da lança que nos abriu a entrada deste dulcíssimo coração, e dizia que sem lugar dela houvesse estado, jamais teria saído deste sacrossanto asilo. Se me quiserdes achar, escrevia Santo Eliezer a Santa Adelfina, procurai-me na chaga do lado de Jesus Cristo, aí é que eu moro. Diz Lansperge, aprendei a estanciar nesta chaga, se gostas de repouso, é ele o tálamo da esposa, semeado de açucenas e rosas. Se quereis lograr êxito de vossos bons desejos e anelais produzir boas obras, é ela o ninho da pomba. Se apeteceis recolhimento, é ela o retiro do pardal solitário. Se lágrimas e suspiros vos agradam, é aí que a rolinha faz ressoar seus gemidos. Se andais acossados pela fome, e aí achareis o maná do céu que cai no deserto, se estais sequiosos, aí encontrareis a fonte de água viva que brota do paraíso e se entorna aos borbotões no coração dos fiéis. Não receieis serdes mal recebidos, pois não deveis ignorar as carícias que faz o Filho de Deus aos que o honram. Convida-os a descansar docemente junto ao seu coração, à imitação de São João, mostra-lhes seu lado aberto, como a São Tomé, e fá-los beber nesta fonte. Jacques Nouet. De São Bernardo, aproximai-vos de Jesus, exultai, e transportai-vos de alegria com a lembrança de seu coração. Oh, como é bom e delicioso habitar nesse coração!
adorarei e louvarei o nome do Senhor nesse templo, nesse santo dos santos, nessa arca da aliança, dizendo com Davi. Achei um coração para orar a meu Deus, e este coração é o de meu rei, meu irmão, e meu dulcíssimo amigo Jesus. Tendo encontrado este coração, que também é o meu, ó dulcíssimo Jesus, eu vos adorarei, Deus meu. Recebei minhas súplicas nesse santuário de propiciação, atraí-me todo para esse coração, ó Jesus. Mil vezes mais belo e amável que todas as formosuras da terra, lavai-me cada vez mais das minhas indignidades, purificai-me de meus pecados, para que de vós possa aproximar-me, e habitar em vosso coração todos os dias de minha vida. Nosso Senhor revelou a Santa Margarida Maria que São Francisco de Assis estava particularmente unido a seu divino coração, e que especial poder tinha para dele obter graças. São Francisco de Sales durante sua vida habitava no adorável coração de Jesus, onde o repouso não podia interromper suas maiores ocupações. Prática de devoção. Se não podeis ir, a exemplo dos missionários, pregar em longínquas terras, podeis ao menos inspirar o amor de Jesus Cristo a vossos amigos. É vossa missão. Sois obrigados a instruir vossos servos. Deus pedir-vos a conta das suas almas. Estas funções, conquanto pouco brilhantes, são, todavia, muito meritórias. Oração jaculatória. Ditosos habitantes dos céus, que tendes patente o coração de Jesus, e que o amais sem partilha, nem temor de inconstância, alcançai que eu o conheça, e como vós o ame para sempre. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo quinto dia. Imagens do Sagrado Coração de Jesus. Quem ama de alguma maneira se consola da ausência do amigo, considerando-lhe o retrato, trá-lo consigo, beija-o com ternura, contempla-o com frequência. É o que o devoto Lausperge nos aconselha com as imagens do coração de Jesus. Para alimento de vossa devoção, tende alguma imagem do adorável coração, colocai-o em lugar que possível vos seja vê-la frequentemente, a fim de, com esta vista, suscitar em vós o fogo do amor divino, beijai-a com o mesmo afeto com que osculareis o próprio coração de Jesus Cristo. Entrai em espírito nesse coração deificado, imprindo-lhe com ardor vosso, sumindo nele vossa alma inteira, com desejo de que nele se absorva, esforçando-vos por atrair para o vosso coração o espírito que anima o de Jesus, suas graças e virtudes, em suma, tudo quanto há de salutar nesse sagrado coração. Pois é fonte superabundante de todo o bem. Se não for a salutar esta prática, ensinaria a Igreja o culto das santas imagens. Diz Santa Teresa em sua vida com aquela admirável simplicidade que lhe é peculiar, sendo eu pouco hábil em representar meus objetos, gostava muito das imagens.
Ai daqueles que por sua culpa perdem os socorros que nelas poderiam achar. Parece que não amam Nosso Senhor, porque se o amassem, jubilariam de ver-lhe o retrato, como no mundo ditoso se julgam os que veem das pessoas que lhes são caras. Nada é mais capaz de nos levar à veneração das imagens do coração de Jesus do que o prazer que sabemos que ele tem vendo-as honrar. Sobre este assunto se refere Santa Margarida Maria, dia de São João Evangelista, depois da comunhão, apresentou-se-me o coração de Jesus, como em refulgente trono formado de fogo e chamas mais brilhantes do que o sol. A chaga que recebeu na cruz aí aparecia visivelmente, e uma coroa de espinhos circundava esse sagrado coração, que tinha uma cruz em cima. Revelou-me o divino Salvador significar em esses instrumentos da paixão, que o imenso amor, que aos homens tinha, havido sido a origem de todos os seus sofrimentos, que desde o primeiro instante de sua encarnação, todos esses tormentos e desprezos lhe foram apresentados, que desde logo a cruz foi, por assim dizer, plantada em seu coração, que aceitou todas as dores e humilhações que sua santa humanidade tinha de sofrer no curso de sua vida mortal, e assim também os ultrajes a que seu amor aos homens o exporia até a consumação dos séculos, habitando com eles no Santíssimo Sacramento. Contam que os habitantes de Antioquia detiveram um grande terremoto, escrevendo nas portas das casas estas palavras: Christus nobis cum, estate, Jesus Cristo está conosco, para. Tenhamos em nosso coração a estampa do coração de Jesus e, desafiando afoitamente o inimigo de nossa salvação, em nossas tentações podemos dizer-lhe: o coração de Jesus está comigo, para. Prática de devoção. Convém trazer consigo uma imagem do coração de Jesus, e ter outra no oratório. Oração jaculatória. Vamos cheios de confiança ao trono da graça, ao sagrado coração de Jesus, a fim de experimentar os efeitos da sua misericórdia, e nele encontrar socorro para as necessidades. Ademus ergo cum fiduciae tronum gratiae, ut misericordiam consequamur et gratiam e veniamus em auxílio oportuno. Epístola aos Hebreus, 4,16. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo sexto dia. Quatro obstáculos aos frutos abundantes da devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Quatro obstáculos nos detêm no caminho da verdadeira devoção ao Coração de Jesus. É o primeiro a tibieza, estado bem triste. A alma tíbia só faz o que não pode omitir. Sem caridade, sem fervor, a si própria é pesada, e, em lugar de progredir no caminho da virtude, recua. Tanto mais deplorável é este estado, quanto menos perigoso o julgamos. Evitamos os pecados grosseiros, e cremo-nos por isso em segurança, mas é porque esquecemos o que diz o Senhor no Apocalipse:
por seres tíbio, lançar-te-ei de minha boca. Como se quisesse dizer, não mereces viver em mim, não terás acesso até meu coração, porque me retribuís a ternura com frieza criminosa. Confissões sem emenda, comunhões sem fruto, são as consequências comuns de tão desgraçado estado. O amor próprio é o segundo obstáculo. A observância do Evangelho encerra-se toda nesta palavra de Jesus Cristo. Se alguém quiser seguir-me, renuncie a si próprio, tome sua cruz, e siga-me. Nisto, porém, poucos são os que pensam seriamente. Não gostam senão das virtudes que lhes agradam e combinam com seu humor, como pode, porém, um coração assim disposto a unir-se com o Sagrado Coração de Jesus. O terceiro obstáculo é alguma paixão favorita que poupamos e não queremos sacrificar. Por mais que se domem quase todas, ficando uma só deste gênero, torna-se impossível a união dos corações. Examinai de boa fé qual é a que reservais, e sacrificai-a generosamente ao coração de Jesus. Menos vos custará, acreditai, renunciar a ela, do que satisfazê-la. O quarto obstáculo é um orgulho secreto. Vencem-se e enfraquecem-se os outros inimigos pela prática das virtudes, ao passo que este se fortifica com elas. Pode-se dizer que de todos os vícios nenhum há que tanto tenha paralisado as almas no caminho da piedade, e da mais alta perfeição as tenha abismado na tibieza e até na desordem, como orgulho. Deste espírito de vaidade procede o imoderado desejo que temos de aparecer, de sair bem do que empreendemos, e, também, a tristeza e desânimo em que caímos depois dos reveses, o entusiasmo que sentimos quando nos dão louvores. Tal espírito insinua-se até no exercício das maiores virtudes, somos mortificados, obsequiosos, honestos, delicados, caridosos, cheios de zelo pela salvação, meditação, etc. Mas gostamos também, dizemos, para edificação do próximo, que sejam conhecidas estas nossas qualidades. É do orgulho que dimanam as susceptibilidades em pontos de honra, esfriamentos, pesares que tanto se aproximam da inveja, bem como a pena oculta que nos causam os triunfos dos outros, que buscamos amesquinhar, e a extrema tristeza e desalento que experimentamos quando resvalamos em alguma falta semelhante. Em suma, passamos por espirituais, supomos-nos tais, e só nos conduzimos pela prudência mundana. A superfície espiritual encobre paixões reais, e na hora da morte, pessoas que julgamos encarregadas de riquezas espirituais, acham-se com as mãos vazias de boas obras, porque certo amor próprio, ambiçãozinha e orgulho latente, tudo roubaram e corromperam. Eis o verme que faz secar e tombar os mais altos e frondosos carvalhos. Prática de devoção. Examinai se tendes que vencer em vós algum destes quatro obstáculos à devoção ao coração de Jesus. Oração jaculatória. Cria em mim, Senhor, um coração digno de se unir ao Sagrado Coração de Jesus. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós.
Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo sétimo dia. Meios de vencer os obstáculos à devoção ao Sagrado Coração de Jesus. A mortificação. Quereis conhecer o meio de vencer os obstáculos que o exame particular nos tiver feito descobrir? Adotar corajosamente a mortificação interior e exterior, ambas são absolutamente necessárias para chegar à perfeição, não podendo uma subsistir sem outra. A mais necessária, porém, é incontestavelmente a interior, da qual ninguém se pode dispensar. Incessante violência convém fazermos para tomarmos o reino dos céus. Ninguém há que não possa mortificar seu gênio, desejos e inclinações, e calar em ocasião em que a vivacidade o levaria a responder e a vaidade a falar. Eis principalmente em que consiste esta mortificação interior pela qual debilitamos o amor próprio, e nos libertamos de nossas imperfeições. Debalde nos lisonjeamos de amar a Jesus Cristo, se não formos mortificados, todas as práticas de devoção, e belos sentimentos de piedade tornam-se suspeitos, sem a perfeita mortificação. Quando a Santo Inácio falavam de alguém como de um santo, ele respondia, será, se for verdadeiramente mortificado. Não basta vos mortificardes durante certo tempo, ou em alguma coisa, cumpre fazê-lo sempre e em todas as coisas com prudência e discrição. Uma satisfação desordenada que dás à natureza, torna-a mais ativa, digamos assim, e mais rebelde, do que sem vitórias conseguidas a teriam enfraquecido. O exercício desta mortificação é conhecido de todos que sinceramente aspiram à perfeição. Em tudo acham eles ocasião de contrariar suas inclinações naturais. Basta que tenham um grande desejo de ver ou falar, para obrigá-los a baixarem os olhos, ou calarem-se, o prurido de notícias ou de saber o que se passa ou o que se diz, é para eles motivo de habitual mortificação, tanto mais meritórias quanto mais frequentes, e de que só Deus é testemunha. Uma palavra dita a propósito, um gracejo feito com espírito, pode granjear estima na conversação, mas pode também ser matéria de belo sacrifício. Sendo 100 vezes interrompidos em uma ocasião muito séria, 100 vezes respondamos com tanta paciência e doçura como se ocupados não estivéssemos. Os incômodos próprios de lugar, da estação, das pessoas, etc. Eis ainda outras ocasiões para nos mortificarmos, que são de grande merecimento. Bem se pode dizer que as maiores graças e a mais sublime santidade ordinariamente dependem da generosidade com que nos mortificamos constantemente nestas pequenas ocasiões que sem cessar se nos apresentam. Não julgueis que aplicando-vos à mortificação levareis vida melancólica e pesada, o jugo de Jesus Cristo é suave e leve. Não se iludiram os santos quando exclamavam, eu superabundo de alegria no meio das tribulações. Diz São Francisco Xavier, estou escrevendo aos jesuítas de Roma, estou em uma terra onde para as comodidades da vida tudo falta, mas tantas consolações interiores sinto aqui que receio perder a vista de tanto chorar de alegria. Ânimo. Só o primeiro passo custa. Experimentai. Dizia um grande servo de Deus, se no fim de 15 dias de continuada e perfeita mortificação não sentirdes as doçuras que a outros inebriaram, consinto que digam que penosa é a vida daqueles que amam verdadeiramente a Jesus Cristo, e pesado é o seu jugo.
prática de devoção. Examinai-vos todos os dias sobre o vosso defeito dominante, e sobre uma virtude que procurareis adquirir. Oração jaculatória. Vosso desolado coração, ó Jesus, me ensine a fugir, a desprezar, a detestar todas as terrenas satisfações. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo oitavo dia, meios de obter a devoção ao S. Coração de Jesus. Primeiro meio, a oração. O primeiro meio de conseguir ardente amor a Jesus Cristo, e ter na devoção ao seu Sagrado Coração é a oração. Motivo há para nos admirar que onipotentes, por assim dizer, não sejam os cristãos, que têm meio seguro e infalível de alcançar o que desejam, principalmente porque ele não consiste senão em apenas pedir. Jesus Cristo se tem frequente e solenemente empenhando em atender às nossas súplicas. Pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Tudo que almejardes, pedi, e vos será concedido. A oração é a primeira necessidade que o Espírito Santo sugere às almas que deseja arrancar do abismo da perdição, o primeiro sinal de conversão. Ananias receava ir ter com Saulo a quem o Senhor o enviava, que prova lhe deram que já não era perseguidor, senão fiel de coração e vontade. Esta somente, ora. Atos dos Apóstolos, 9,1. A oração é também o primeiro exercício que o inimigo das almas lhes faz abandonar, quando quer atraí-las para suas emboscadas. Por isso diz Santa Teresa, orai, orai. Oremos, pois, oremos cheios de confiança e humildade, principalmente com perseverança, não nos cansemos nem desanimemos tampouco. O momento em que cessaremos de importunar a divina misericórdia será talvez aquele em que esta vá deixar-se aplacar. De São Lourenço Justiniano, a oração abranda a ira de Deus, que perdoa o pecador que ora com humildade. Alcança o que pede, triunfa todos os esforços dos inimigos de nossa salvação, purifica, muda os pecadores e fala-os santos. Diz Salomão, apenas recorri a Deus, deu-me a sabedoria. Diz Davi, apenas abri a boca para orar, recebi o socorro de Deus. A Santa Brígida, disse Nosso Senhor que de muito excede sempre as nossas petições e votos, e que a cada instante atender-nos-ia se pedíssemos convenientemente dispostos. De todas as orações, nenhuma pode ser mais agradável a Jesus Cristo do que aquela em que lhe solicitamos o amor de seu Sagrado Coração. Roguemos, supliquemos, é impossível pedi-lo com instância sem obtê-lo. Fácil é o meio,
e eficaz, e neste caso não há duvidar, pedir é obter. Ser vivos deste mesmo coração para apoiar vossa súplica, e não temais que não seja favoravelmente recebida. Croisete, pouco tempo antes de sua morte, Santa Matilde assegurou que, tendo certo dia pedido a Nosso Senhor uma grande graça que lhe haviam solicitado, respondeu-lhe Jesus: Filha, dizei à pessoa por quem me rogais, que em meu coração procure tudo quanto desejar, que infalivelmente achará. Que tenha grande devoção a este sagrado coração, tudo me peça por meio dele, qual inocente criancinha que não tem outro plano senão o que lhe sugira o amor para do Pai conseguir tudo o que quer. Prática de devoção. Nada podeis fazer mais agradável ao coração de Jesus do que frequentemente unir-vos a ele pela comunhão espiritual, que consiste, segundo São Tomás, em ardente desejo de receber Jesus Cristo, e em sentimento afetuoso como se realmente o tivéssemos recebido. Oração jaculatória. Que minha língua se me apegue ao paladar, paralise-se minha mão direita, se eu te esquecer, ó coração de Jesus. Se oblitus fuero tui, oblivioni detur destera mea, adoreati lingua mea falsibus meis, se non me minero tui. Salmo 136,5. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Vigésimo nono dia, segundo meio de obter a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. A comunhão frequente. A devoção ao Sagrado Coração de Jesus é exatamente um exercício de amor. Basta saber o que é comungar para compreender que não há meio mais seguro para de súbito incendiar-se alguém nas chamas do amor de Jesus Cristo do que aproximar-se com frequência deste divino sacramento. Diz o sábio, não é possível trazer fogo dentro de si sem queimar-se. Este fogo sagrado é a adorável Eucaristia, que, no dizer de São Bernardo, é o amor dos amores. Vamos, pois, com frequência a esta fonte de todos os bens, aí unidos e incorporados a Jesus Cristo, autor da graça, vê-la-emos fluir todos os dias sobre nós com profusão sempre nova, aí, nossas paixões, insensivelmente amortecidas, desaparecerão afinal. O pendor de todo o mal que nos é inato, converter-se-á em doce atrativo para todas as virtudes, cujo santuário é o coração de Jesus, que delas exemplo nos dá neste sacramento. Aí, possuindo, se bem que oculto aos nossos olhos, o tesouro do céu, receberemos o penhor da eterna bem-aventurança, prometida aos que dignamente se aproximam deste sacramento de amor, porque de nada carece para sua salvação e perfeição quem possui a Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento, de forma que, em acabando de comungar, pode a alma fiel dizer, como Santa Madalena de Pazzi, tudo está consumado.
Este celeste alimento contém todos os bens e depõe na alma todas as graças, dons, virtudes, de sorte que o fiel que dele goza nada mais tem a desejar. Ah! Quantas graças perdemos, não comungando com mais frequência. Os fiéis da igreja primitiva comungavam todos os dias, mas também qual não era a fé e o fervor deles. Oxalá soubéssemos que pena causamos ao coração de Jesus pela nossa indiferença para com a Santa Eucaristia. Disse um dia o Divino Salvador a Santa Margarida Maria: tenho ardente sede de ser adorado pelos homens do Santíssimo Sacramento, e não encontro quase ninguém que se esmere por saciar-me o desejo. Não sejamos do número destas almas ingratas, cheguemo-nos à Sagrada Comunhão com a disposição de desagravo. É este o meio de compensar Jesus Cristo, e ganhar seu coração. Mas se já temos a felicidade de comungar frequentemente, ah, por que não faremos melhor uso de tão precioso meio de perfeição e salvação? Sempre os mesmos depois de tantas comunhões. Qual o motivo por que, animados de fé e confiança, não nos lançamos aos pés de Jesus Cristo, realmente presente em nós, e não lhe dizemos do íntimo do coração: não, Senhor, não vos deixarei ir, antes que me abençoeis, não me levantarei, senão depois que me tiverdes dado a força para dominar as inclinações que tantas vezes de vós me afastam, senão, depois que me houverdes infundido o desejo eficaz e insaciável de tudo fazer e tudo sofrer por vosso amor, e cumprir a toda hora e em todas as ocasiões a vossa santa vontade. Digamos, enfim, que a sua glória está empenhada em tornar digno dele um coração que transformou em santuário seu. O que pode Jesus recusar-nos, depois de se nos haver dado todo inteiro? Prática de devoção. Esforçai-vos por tornar-vos dignos de comungar com frequência, e não esqueçais que da preparação e ação de graças depende todo o fruto deste grande ato. Oração jaculatória. Quem me dará essa carne divina, a carne do meu Senhor, para dela alimentar-me? Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Trigésimo dia, terceiro meio de obter a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. As visitas ao Santíssimo Sacramento. A Divina Eucaristia não dá proveito só aos que a recebem. Para colherem-se alguns dos frutos de vida que encerra, basta visitar Jesus Cristo nesse adorável sacramento, basta desejá-lo, basta pensar nele, e voltar-se em espírito para alguma igreja onde ele descansa. Esta era a prática de grande número de santos, entre outros de Santo Afonso de Liguori. Muito contentam ao coração de Jesus estas frequentes adorações e visitas.
Esse docíssimo coração está no sacramento, qual a perene fonte que, correndo dia e noite sem interrupção, anelando derramar-se nos corações para purificá-los e fertilizá-los, convida todos os homens a virem beber nele, e parece chamar do fundo de seu santuário, como outrora o fez no meio da multidão dos judeus que acudiam para as suntuosas festividades: se alguém tiver sede, venha a mim e beba. Sikisitite, veniat a mim et bibat. Evangelho segundo São João, 7,37. A solidão de seus templos nos anuncia que Jesus não é agora mais atendido do que era antes. Também parece que consola-se da insensibilidade de uns, junto ao pequeno número de almas fiéis que à sua voz acudem, porque é normalmente nessas visitas que Jesus se compraz em prodigalizar-lhes copiosas graças, e de todas as que então concede, a mais comum é, podemos dizer, a graça de seu amor. Porque se entre os homens a amizade se alimenta e cresce com visitas e conversações frequentes, assim é que também por este meio se amará com maior veemência a Jesus Cristo. Fala-lhe, alma fiel, nessas visitas, como o filho ao seu pai, como a esposa ao mais amável dos esposos. Ora expondo-lhe tuas necessidades espirituais, Senhor, aquele a quem amais está doente. Ora agradecendo-lhe seus benefícios. Bendiz, minha alma ao Senhor, e tudo quanto em mim existe bendiga seu santo nome. Ora louvando sua bondade. Como é bom o Deus de Israel. Ora sua misericórdia. Vossa misericórdia, Senhor, se sobrepõe a todas as vossas obras. Ora ao seu amor, ó coração de Jesus, ferido, desfalecido de amor, o que direi dos extremos de vosso amor? Aniquila-te diante dele, falarei a meu Senhor, eu que não sou senão pó e cinza. Entra, enfim, até o tabernáculo, e nele estabelece morada. Aí lança-te aos pés de Jesus, a exemplo de Madalena, banha-os com tuas lágrimas, beija-lhe as mãos traspassadas de cravos por teu amor, reclina-te sobre seu coração, com o discípulo amado, e declara-lhe que aí queres descansar para sempre nesta e na outra vida, sem buscar mais, em parte alguma, alegria e consolação. Não podeis desculpar-vos de vossa pouca assiduidade em visitar Nosso Senhor com a falta de tempo. Acha-se tanto para desperdiçar em conversações inúteis. Só a Jesus não se poderá sacrificar 5 minutos. Sim, 5 minutos, ao menos, todos os dias, de colóquio com Ele, em seu sacramento, já satisfazem seu coração. Morais talvez debaixo do mesmo teto com ele, basta-vos dar alguns passos, quando muito, para visitá-lo, e recusais-lhe tão diminuto sinal de reconhecimento que Jesus está pronto a recompensar com os mais assinalados favores. Será civilizado e cortês passar diante da casa do amigo ou morar perto dele sem entrar para cumprimentá-lo? Prática de devoção. Tomai a firme resolução de não passar um só dia sem visitar muitas vezes a Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento, se habitais em lugar onde ele repousa. Oração jaculatória. Ó Jesus! Ó meu Deus! Cujos discursos não podem enfadar, dizei uma palavra em minha alma, dizei hoje, dizei sempre, nunca vos caleis. Tantum dique verbo. Repetimos 3 vezes.
Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Trigésimo primeiro dia, quarto meio de obter a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Grande devoção ao Imaculado Coração de Maria. Pleno poder sobre o coração de Jesus tem a Virgem Santíssima que amando o perfeito amor, Mater Puri Dilectionis. Por sua intercessão alcançaremos ser dele abrasados. Muito conformes e unidos entre si são os sagrados corações de Jesus e Maria para que um nos conduza infalivelmente ao outro, com a diferença que o coração de Jesus favorece mais particularmente as almas puras, e o de Maria purifica as que não são, pelas graças que lhes alcança, e as habilita para serem acolhidas pelo coração de Jesus. Os próprios pecadores não devem perder a esperança de obter esta graça por intermédio do coração de Maria, asilo de todos os miseráveis e recurso do mundo inteiro. Sem terno amor a esta Mãe de Misericórdia não se deve esperar ingresso no coração de Jesus. Dizendo Santa Gertrudes um dia com muita devoção estas palavras da Salve Rainha, vossos olhos misericordiosos a nós volvei e apareceu-lhe Nossa Senhora e, mostrando-lhe os olhos do menino Jesus, que trazia ao colo, disse, eis aqui os olhos misericordiosíssimos que eu posso volver a minha vontade para os que me invocam. Tenhamos, pois, terno amor a Maria, e em breve seremos abrasados de ardente amor para com o seu Filho. Esta é a recompensa que Nossa Senhora consegue para seus sinceros devotos. Todos os bens nos vieram e virão por Maria. Não é difícil acercarmos-nos desta terna Mãe, que nos assegura sair ao encontro de todos quantos a procuram, e ser quem primeiro se apresenta. Em verdade, é ela quem nos inspira o desejo de amá-la e servi-la, a fim de poder nos enriquecer com todos os tesouros de que é depositária. Por suas mãos passam as graças de que o coração de Jesus deseja nos cumular. Recorramos a Maria, principalmente a seu coração, perfeita imagem do de Jesus, supliquemo-lhe pela sua Imaculada Conceição, o mais caro de seus privilégios. E fiquemos certos que não nos recusará coisa alguma. Não separemos nunca em nossa devoção o coração de Maria do de Jesus. A ambos tributemos reverência e amor. Dediquemo-nos e consagremo-nos inteiramente a estes dulcíssimos corações. Enderecemos nossos pedidos a Deus Pai pelo coração de Maria. Tudo alcançaremos do Pai pelo coração de Jesus. E tudo do Filho pelo coração da Mãe. Santa Maria da Encarnação nunca procedia de outro modo. Servia-se do coração de Maria para rogar a Jesus, e do coração de Jesus para suplicar ao Pai Eterno. O Beato Irmã louvava sempre o coração de Maria, e todos os dias de sua vida, dele recebia marcantes favores. Ó Maria, Mãe da Graça, vede nossa miséria. E os dissabores que nos acabaram neste vale de lágrimas, rogai a Jesus que nos abra seu coração, e nos ensine a afogar todas as nossas tristezas e penas em seu divino coração, que na terra foi mar de amarguras. Prática de devoção. Quando assistides à missa,
Oferecei ao coração de Jesus as disposições da Virgem Santíssima ao pé da cruz, e quando comungardes, oferecei-lhe igualmente os sentimentos de Maria e seu santo êxtase de amor no momento da encarnação. Esta prática ensinou a Jesus a Santa Margarida Maria. Oração jaculatória. Ó Maria, não terei descanso enquanto de vós não tiver obtido conhecimento, o amor do coração de vosso Dulcíssimo Filho. Repetimos três vezes. Divino Coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração Imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Trigésimo segundo dia, quinto meio de obter a devoção ao Sagrado Coração de Jesus. Particular culto a São José, São João Evangelista e São Luís Gonzaga. Os santos do céu comprazem-se em alcançar para os que veneram a virtude em que primaram, e os meios de salvação que mais poderosamente ajudaram-nos a atingir a perfeição. Observamos qual foi em todos os tempos a ardente devoção dos maiores santos ao coração de Jesus. Para abreviar, porém, só indicaremos aqui três, aos quais podeis recorrer de um modo especial a fim de conseguir tão salutar devoção. O primeiro é São José. Quem poderia duvidar, com efeito, que este glorioso santo, tendo logrado o privilégio de trazer constantemente, em seus braços, o menino Jesus, de viver intimamente com ele durante 30 anos, quem poderia duvidar, digo, que no silêncio da via de oração continuada que José passava em Nazaré, não lhe houvesse descoberto o divino Salvador todos os tesouros de seu coração, como é o primeiro e mais favorecido de todos os santos, depois de sua divina mãe. Recorrei a São José, se quiserdes conhecer e amar o coração de Jesus, que nas mãos deste grande santo, a quem amou como a um pai, depositou todos os tesouros desse coração, no intento de que São José os distribuísse com seus fiéis devotos. Depois de São José, recorrei a São João Evangelista, o discípulo querido de Jesus. A quem podeis melhor dirigir-vos, com efeito, para obterdes a graça de ter na devoção ao coração de Jesus, do que ao discípulo muito amado, que durante a ceia reclinou-se sobre esse divino coração, e foi o primeiro que penetrou-lhe todos os segredos, único dentre todos os outros que recolheu-lhe os últimos suspiros na cruz, e compartilhou as dores de Maria quando esta presenciou traspassar esse sagrado coração com o ferro da lança, que dele viu manar sangue e água, como dá testemunho, e o primeiro que entrou nesta chaga de amor, para nela repousar. Quanto a São Luís Gonzaga, o culto do Sagrado Coração de Jesus, no exercício de uma vida interior e de continuada união com Deus, constitui o seu caráter distinto, ó, como Luís amou na terra. Exclama Santa Madalena de Pazzi, a quem foi dado ver a glória de que gozava este santo no céu. Ó, como Luís amou. Quando peregrinava nesta vida mortal, disparava sem interrupção flechas de amor ao coração do Verbo, agora que no céu está. Para seu próprio coração voltam essas flechas, e aí ficam, porque extrema alegria lhe dão os atos de caridade que então fazia. Tamanha a glória de Luís,
filho de Inácio, que só acredito porque Jesus me revelou. Quisera percorrer o mundo inteiro e dizer que Luís é um grande santo, e manifestar sua glória a todo o universo para que Deus seja glorificado. Este amável santo é vosso modelo, almas interiores, e vosso especial padroeiro, ó mocidade cristã, não podeis duvidar que se interesse particularmente por vós. Quanto desejava que se propagasse a devoção ao Sagrado Coração de Jesus, bem nos testemunhou o santo, e podeis estar certos que lhe sereis sobremaneira agradáveis pedindo a ele. Prática de devoção. Acostumai-vos a fazer de vez em quando orações jaculatórias, a exemplo de São Luís Gonzaga. Não há meio mais eficaz para adiantar-se alguém, em pouco tempo, no amor de Jesus. São dardos inflamados estas curtas orações que lhe vão direto ao coração, as quais não podem ser estorvadas pelas distrações e languidez que tantas vezes se insinuam nos outros exercícios de piedade. Oração jaculatória. Ó coração de Jesus, fazei com que eu vos ame a fim de imitar-vos e vos imite para provar que vos amo. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós. Meditações para o mês de junho, mês dedicado ao Sagrado Coração de Jesus. Trigésimo terceiro dia. Do zelo que Jesus espera daqueles que lhe são consagrados, em espalhar por toda a parte a devoção ao Sagrado Coração. Não basta ter-se grande devoção ao Sagrado Coração. É preciso exercitá-lo com desvelo, o que pouco vos custará, se o mais, a prova menos equívoca do amor é o zelo. Quem zelo não tem, amor não sente, diz Santo Agostinho que não zelate, não amate. Quais são, porém, os meios de exercitar o zelo? Conheço três que estão ao nosso alcance. O primeiro é o exemplo, dai-o de ter na devoção ao Sagrado Coração de Jesus, esta é a mais curta e eficaz das lições. O segundo é recomendá-lhe fazê-la conhecer aos que a ignoram, conservá-la e aumentá-la nos que dela já têm algum princípio. O terceiro, o mais seguro e fácil, é rogar com fervor a esse Sagrado Coração que se faça conhecer e amar por essas luzes e toques secretos que iluminam e transformam os corações. Ninguém pode escusar-se de empregar tão fácil expediente. Os santos bem sabiam qual o poder da oração sobre o coração de Jesus nas empresas de zelo. Por isso, nunca deixaram de uni-la às suas pregações, lembrando-se do que diz São Paulo. Não é aquele que planta, nem o que rega, mas só Deus é quem dá o incremento. Conta-se de um padre da Companhia de Jesus que nunca pregava sem que houvesse passado 3 horas em fervorosa oração, acompanhada de muitas lágrimas. Um irmão coadjutor da mesma companhia, interrogado por um padre acerca dos meios de que lançava a mão para ganhar tantas almas a Deus em seu cargo de porteiro, respondeu: aos homens dirijo uma palavra e sem a Deus.
servamo-nos do mesmo recurso e resultado igual alcançaremos. Oremos, e se nossas culpas nos tornam indignos de sermos os instrumentos de que Jesus Cristo se queira utilizar para fazer conhecer seu coração, peçamos-lhe que nos substitua por outros. Supliquemos-lhe que envie à sua messe apóstolos de seu coração que, compenetrados das vantagens dessa devoção, consagrem-se a aumentá-la e propagá-la. Oremos, sim, oremos, tudo é prometido à oração. Uma alma santa perguntando a Deus por que motivo neste século corrompido não suscitava alguns desses santos cujo zelo quase que transforma o mundo, teve por resposta, não oram bastante. Ajuntemos aqui as magníficas promessas de Jesus Cristo àqueles que se empenham com zelo em fazer conhecer seu coração. Diz Santa Margarida Maria, Nosso Senhor descobriu-me tesouros de graça e amor para as pessoas que se consagram e sacrificam a tributar, e fazer tributar, a seu coração toda a honra, amor e glória que estejam ao alcance delas, mas tesouros tão grandes que me for impossível exprimi-los. E, Nosso Senhor revelou-me que em seu coração adorável estão escritos, sem que jamais se apaguem, os nomes de muitas pessoas, por causa do desejo que tem de fazê-lo amar e adorar. Prática de devoção. Empregai parte de vossas economias em comprar grande número de livros e estampas do Sagrado Coração, e esforçai-vos por espalhá-los. Os maus acham sempre fundos e capital para propagar livros corruptores, deixaremos-nos sobrepujar por eles. Oração jaculatória. Ó coração de Jesus, posso o zelo de vossa glória devorar-me. Zelus do musto ai comedite-me. Salmo 68,10. Repetimos três vezes. Divino coração de Jesus, tende piedade de nós. Coração imaculado de Maria, rogai por nós.